Bom dia, bom dia, Crypto lover, criptoentusiasta, falseteiro e mineradores do bloco. Bom dia, bem-vindos a mais um Morning Cripto. Hoje, episódio número 102, né? Quinta treta, já viu o Rodrigo ali mandando, né? Ótima quinta treta para todos. Bom dia, chat. Bom dia, Fábio. Bom dia, Thiago Sass, bom dia, Esteve, Runema, Rodrigo. O 269208, bom dia, bom dia galera que tá chegando aí agora já para o nosso episódio de hoje. Aí para se atualizar, aí, nosso mercado cripto no ecossistema, reguladores, bancos, tretas, lançamentos, NFTs, grandes empresas, informação. Vamos, vamos indo, né? Vamos indo. Bom, lembrando, né? Olha só. Estamos com 22 inscritos de 150. Então, o nosso sorteio da nova Trezor está em 15%. 15%. Então, assim que chegarmos a 150 aqui nessa barra, a gente vai ter mais, o sorteio de mais uma Trezor para os inscritos do canal que poderão guardar suas cripto, seus NFTs, seus tokens, suas altcoins, suas shitcoins e o seu Bitcoin, o pai de todos, né? Com toda a segurança, lembrando que se você não é dono da sua chave privada, você não é dono das suas criptos. Se você não é dono dos seus dados, meu amigo, né? Tu tá tu tá perdido. dependendo dos outros, né? Bom, ah, já tá aberto o sorteio da. Cadê? Peraí. Aí. Aguenta aí. Aqui, ó. Sorteio dos mil sites de hoje já está aberto. Então, se você está chegando agora, já manda um exclamação sorteio aí no chat. Ou então exclamação ticket e pega o tanto de ticket que você quer. Né? Exclamação ticket é a quantidade de tickets. E você já pega um ticket para o sorteio de mil sites hoje pela Lightning Network. Que uh, eu vou assim, para o ganhador, eu vou mandar lá o link do Lightning Gifts e você saca para sua wallet Lightning. Né? A gente tem feito isso, tem funcionado, tem funcionado, né? Não tá rolando front running, né? A gente sabe que tá rolando front running aí, é bot, é os caras com os esquema mágico aí para pegar o, o QR code rapidão, né? Pegar o texto aí no chat rapidão. Então a gente, né, cortou, cortou front running aí fazendo sorteio pela plataforma. Então tá funcionando, tá funcionando, tá funcionando, né? Bom, vamos lá então já começar com o Momento Paga Marreco de hoje Momento Paga Marreco de hoje Eu tô testando, eu vou me perder com as teclas hoje aqui que eu troquei todas as teclas de atalho tô fazendo um teste aqui Mas vamos, vai, vai rolar, vai rolar, tô ligado que vai rolar Então, lá, lá, pro Momento Paga Marreco de hoje A gente tá lá, né, olhando a variação dos Stacks, Se essa seria positiva ou negativa Temos 3.285 bloquitos Alocados no fundo atual. 45% apostou que estaria positivo. 55% apostou que estaria negativo. Então você lembrando que se você assiste o programa ao vivo, você acumula bloquitos. Você acumula bloquitos, você minera bloquitos. E esses bloquitos podem ser usados para participar das apostas, onde você pode farmar mais bloquitos. Você pode utilizar esses bloquitos para mandar mensagem que vai ser lida aqui pelos nossos botes terrestres. Você pode utilizar seus bloquitos para participar dos sorteios, pegando mais tickets para os sorteios, né? Então é isso. Vamos lá. Pro tradicional, que rufem os tambores. E que pet ficaram os stacks hoje. E depositivo. Enquanto, enquanto em Bitcoin e Apple, ele caiu 4,37%, 4,88% em é, dólares, deu aí positivo 0,12%. Ficou muito no quase, muito no quase, né? Então, como ficou positivo, a galera que apostou em positivo se deu bem. Então, vamos lá, ó, paga marreco. Passem os seus bloquitos. Tá pago. Tá? Está pago. Deixa eu ver se eu consigo fazer um negócio melhor aqui. Ah, agora se consegui botar de volta o meu cursor, tava sem cursor, é que eu tava ficando nervoso de passar o mouse e tentar apontar as coisas na tela e não tinha o cursor. né? Mas voltou. Voltou, tem o meu cursor de volta, que é o cursor feliz. Aê, cursor. Aê, consegui. Beleza. Vamos lá para a pauta de hoje. Depois das patetadas, né? A pauta de hoje Tá nessa tecla Achei. Achei. Ah, bom, vamos lá. Ó, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre governos reguladores. Tem mais notícias. Tem coisas saindo aí de governos caçando a gente, né? Ô, Thiago, valeu, cara. Quatro meses juntos. Obrigado. Ah, já vou aproveitar para dar um salve também aqui para galera, ó. Valfredo Rodrigues, obrigado pelo follow. Vejam Pier, valeu pelo follow. Salve. Ô, o Valfredo também deixou. inscreveu no canal. Valeu, Valfredo. Cara, tendo se inscrito no canal, você vai poder participar do sorteio da Trezor, tá? Valeu aí. Ainda acumulou 1.500 bloquitos pelo, pela inscrição, tá? A galera que dá follow também. também... É, farmos os bloquitos aí. E o Superbiags, eu falei ontem do Superbiags, né? Valeu de novo Super Superbiags pelos quatro meses, estamos juntos também, tá? Então vamos falar de notícias de mercado, e aí, a gente tem de mercado, a gente tem desde fundos sendo formados aí para investir, pagar desenvolvedores tal. Temos notícias da Polkadot, temos notícias sobre DIDs. né? Vamos falar um pouquinho também sobre NFTs. O que a Coinbase está aprontando? A gente falou um pouquinho ontem, mas a coisa parece que está acelerando para o lado da Coinbase. E avisa se metendo nessa história também. Vamos ver o que os caras estão aprontando. FLP, salve. Valeu pelo follow. Né? Então vamos lá. Vamos lá, começando diretamente sobre Banco da Inglaterra. O Banco da Inglaterra. Até, até fez um tweet hoje, mais cedo. Deixa eu ver se eu consigo recuperar aqui meu tweet. Né? O Pump veio até zoar, né? Falou, é, tinha que, tinha que avisar que era tradução, né? Tá aqui, ó. Bitcoin pode libertar pessoas do colapso financeiro, avisa apresentador do Morning Crypto. Por quê? Né? Por quê? Porque o título do, no The Guardian dos caras saiu. O Bitcoin pode iniciar o derretimento, o colapso financeiro. O Bitcoin pode. Estartar o colapso financeiro. Avisa os caras lá do banco da Inglaterra. Aí eu preferi refrasear porque é correto, né? Que eu acho que é correto. O Correto. O Bitcoin pode libertar as pessoas do colapso financeiro. Avisa aqui o apresentador do Morning Crypto, né? O cara extremamente cético é, mandou essa e mandou outras também. Mandou outras também, né? Vamos, vamos Deixa eu usar aqui o, o, o bote mágico da tradução. Vamos lá, cadê você? Não quer, né? Não quer o, o, bote, o bote mágico da tradução. Não quer trampar hoje. Por quê? É última tentativa. Não foi bom? Eu ia chamar o Ricardo pra dar uma força, mas já que não, não quer, o Ricardo não vai. Desculpa. é o Ricardo. Vou demitir o Ricardo, cara. É, primeiro, né? O, o, o tradutor aqui. A gente contrata um tradutor e o tradutor não quer trampar. E aí, não só o tradutor não quer trampar, como. Ó, peraí. Agora vai. Não, não vai, cara. Não vai. O cara não quer. O Cara não quer de jeito nenhum. Putz, quebrou, quebrou. Nossa, nossa, o que aconteceu? Desisto, desisto. Bom, ele fala que a, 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 a estabilidade financeira, os riscos da estabilidade de estabilidade financeira atualmente são baixos e limitados, mas se crescer muito rápido essa história de criptomoeda aí né, e essa área continuar a se desenvolver e expandir nesse passo, aí pode haver risco. Né? E aí ele fala né, que os riscos eles podem ser tão grandes quanto dependem e, e realmente é, eles podem ser enormes e vão depender uma parte na velocidade de resposta dos entes regulatórios das, das autoridades, é brincadeira? Tá, tá de COVID, é. Eu acho que tá, o, tra, o tradutor tá de COVID e não veio trabalhar hoje. O Ricardo ficou em casa, de, pelo jeito, né? Eu vou tentar chamar ele mais tarde, que tinha uma outra parada que eu contratei chamei o Ricardo pra trampar hoje. Mas, mano, nem o tradutor nem o Ricardo quer trabalhar. Tá, tá de sacanagem. Então, os caras, eles estão de brincadeira, né? É, mandando uma dessa. Os... <laughs> É, hoje é pequeno, é limitado ainda, mas se continuar é, se desenvolvendo. Então a gente precisa fazer o quê? A gente, é, a gente precisa regular para parar esses caras aí que estão inventando moda de desenvolver tecnologia, inovação, tentar eliminar o, o, o intermediário, né? Nossa, que ideia, que ideia de, né, Desses caras aí tentando Trazer inclusão financeira para as pessoas... Tentando tornar os processos mais ágeis... Tentando é, evitar a burocracia... O que esses caras têm na cabeça... De tentar fazer um negócio desse? O que a gente precisa fazer então? Cara, ó, o risco hoje é pequeno... Mas eles estão se desenvolvendo rápido... Então a gente precisa regular... Logo... Para evitar... Para evitar, né? Evitar que esses caras se espalhem... Já pensou se essa ideia de liberdade... De soberania da, do, da, do, da própria pessoa. Já pensou se, se se espalha rápido? Que perigo! Não, cara, precisa, precisa parar isso. Precisa parar isso. Não pode deixar. Não pode deixar isso acontecer. É, é. Imagina, cara, ideia moderna, né, Fábio? Esses caras. É brincadeira, cara. É brincadeira. Isso é um monte de notícia. Porque, cara. É, é e mais, né? O aí, o Banco da Inglaterra é que são os, os relatórios, tem várias mídias diferentes, os textos, e aí cada um pega uma parte do que o cara falou. outro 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 texto fala assim: olha, o cripto já cresceu mais que duas vezes o, o os débitos, as dívidas de subprime de 2008. O cara teve a capacidade de misturar o ambiente do mercado cripto inteiro, inteiro, e comparar ele e falar: nossa, tem risco porque o mercado cripto cresceu duas vezes as dívidas de subprime de 2008, que foi o que colapsou o mercado financeiro em 2008. Lembrando que os, a dívida de subprime, o que, que é essa dívida de subprime? É aquele tipo de dívida que você faz sem entregar todas as garantias, saca? Por exemplo, você pode é, vou tentar fazer uma analogia, vai? Vou tentar fazer uma analogia. Quando você vai alugar um apartamento, você pode tem que apresentar um fiador, muitas vezes, né? Porque se você não pagar, alguém vai ter que pagar a conta. Mas se você não apresentar o fiador, tem aquele seguro fiança. Você paga um pouco mais pelo seguro fiança, mas você não paga o fiador. Então essas dívidas de subprime elas se, é, eles cobravam, por exemplo, uns um juros um pouco maior, né? uma porcentagem um pouco maior lá de retorno, tal, mas não apresentava todas as garantias. E aí a galera falou: putz, eu não preciso apresentar um fiador, eu vou pegar essa, eu pago mais, eu pago mais. E no final não pagou, né? É o minha casa, minha dívida, né, Andrew? <laughs> minha casa, minha dívida. E aí, os caras, é, sem é, apresentar todas as garantias, pegaram, de, é, tomaram dívidas, né? A juros até um pouco maior. E no final, ninguém pagou. E nessa de não pagar, veio um colapso financeiro monstruoso aí. E dizem, aí o cara, o, cara, o cara fala, né? Ah, em algum lugar aqui do texto: ó, o mercado, né? as dívidas de Subprime estavam em torno de só 1,2 trilhões em 2008. E o mercado inteiro, cripto, é de 2,3 trilhões. Cara, eu não consigo nem começar por onde que os caras conseguem correlacionar. Da onde veio a ideia? É que nem você tentar comparar banana com abacate, cara. Não faz sentido. Não faz sentido. Nenhum. Né? E aí eles fazem isso pra gerar número. Pra gerar número. É a mesma coisa que falar, ah, a, a, sei lá, cara. O que a gente pode comparar de absurdo aí? Manda os absurdos aí no chat aí. Eu comento aqui os absurdos. Comparar é, esquilo com sei lá, iguana. <laughs> ah, por quê? Porque os dois sobem árvore. <laughs> é, os bichos que sobem árvore e causa e, e tem risco. Urso e esquilo. Aí você fala que esquilo tem mais esquilo do que urso, então esquilo é mais perigoso do que urso. Sabe, mano? Não faz sentido, cara. Não faz sentido. Não faz é, os, os dois têm pelo. Bichos que tem pelo. É, é, os, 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 barata e arara, porque os dois voam. Boa! <laughs> Não é, vamos comparar barata e arara, porque os dois voam. Né? É, o Andrew escreve ali, eu acredito que a ideia é devido à grande entrada de capital, um capital fora do comum, mas isso novamente é devido à emissão do excesso de Fiat. Culpa dos BCs que fizeram caca. É, ob, é óbvio. Né? O pessoal tá pegando dinheiro ruim e comprando um dinheiro que eles acham melhor, cara. Se você achar que é dinheiro, se você achar que é ativo, chama de ativo. Se achar que é reserva de valor, chama de reserva de valor. Se achar, sei lá, né? E aí o pessoal tá, o governo tá dando dinheiro a rodo, imprimindo dinheiro, né? Como o Biden diz, não, a gente imprime dinheiro para diminuir a inflação, né? A gente imprime dinheiro para diminuir a inflação. E cara, não, dá. Ah. É, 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 brincadeira. Eu vi Thiago você teve a história aí do do imposto mínimo global, o Brasil acha que é uma boa, né? Os, os nossos a nossa economia libertária, né? é libertária não, é liberal, economia é, liber, liberal na economia, conservador nos costumes, né? Pois é, pois é. É, pra mim isso aí não é tão liberal na economia, tá mais a parte conservadora dos costumes falando mais alto que o liberalismo na economia, né? É brincadeira, cara. Os caras tão, cara tão de piada. Comparar uma parada dessa. Não faz, não faz sentido. Inflação gera prosperidade. Pois é, já diria Gaut, o filósofo do bloco, né? RJGA, bom dia, bem-vindo. Edu Hirata, bem-vindo, bom dia. Reds Dev. É, é, é. Agora a, Gro a, Gro a Grobo consegue recontratar o Faustão com o imposto global. <laughs> Nossa, Edu Hirata. Nossa. Nossa. Não, sem dúvida, isso fortalece o Bitcoin, né? Isso. Cara, os caras, ele, isso para mim tá claro que eles não entenderam ainda. Ou entenderam, né? De repente isso é um sinal de que não é que os caras não entenderam. É um sinal de que eles entenderam e vão tentar manipular a. Como se diz? A, a mente da população, né? Manipular a mente, as ideias, o que passa na cabeça da população. Fazendo essas comparações... Porque quando você faz uma comparação... Tipo, olha... Cripto cresceu duas vezes mais... O mercado o cripto inteiro... Cresceu duas vezes mais... Do que a dívida... do, do A dívida do subprime que aconteceu... E levou ao colapso... O, a economia do planetária... Né? De 2008... Pronto... Ele plantou uma semente... Que mesmo que não faça sentido... Tem algumas palavras-chave ali no meio... Que vão entrar no cérebro das pessoas e vai tentar criar esse bloqueio. Então, se não é através da regulação, é através do medo, né? Plantando a semente. É. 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 é, de brin... é mano, eu sei lá. E aí, continuando, né? Obviamente, numa terceira mídia diferente, eles separam, né? Que o Banco da Inglaterra é, diz que, cara. Os reguladores é uma matéria de urgência regular cripto. Tem que regular. Tem que regular cripto como matéria de urgência, Por? Quê? Porque como a gente viu ali atrás, as pessoas estão tendo ideias, né? Essas ideias malucas de desburocratizar, diminuir as intervenções, eliminar os intermediários, né? empoderar as pessoas. Que ideia de maluco. Então o que você precisa fazer? Precisa parar essa essa coisa. Como que você para? Com regulação, né? Faz a regulação e para as pessoas terem ideia, né? A Amina escreveu ali no chat terraplanismo tá aí para provar que plantar sementes funcionam. É não só terraplanismo, né? Steve Bannon <laughs> Steve Bannon é a melhor escola da atualidade, né? Steve Bannon que ensinou nosso governo, Steve Bannon que ensinou o governo dos Estados Unidos, Steve Bannon que ensinou, inclusive o Parlamento Europeu. Vocês né? acham que é né, só o governo brasileiro que segue a escola de Steve Bannon aí de fake news, de plantar informação falsa ou meias verdades? Ou direcionar aquela minha verdade para aquele público específico. Né? Eu, acho, eu até comentei sobre como isso funciona já numa live anterior, antiga, do ano passado, e também tem um vídeo meu no Instagram explicando quando eu fiz o projeto lá de combate às fake news no início do ano passado, eu postei sobre. É, eu fiz um vídeo explicando como que é essa técnica, como que ela funciona, né? Aí da, da Cambridge Analytica. Né, da, quando veio que quebrou, né? Que quebrou e os caras. Ela, a Cambridge quebrou, mas não exatamente as ideias da, da instituição, que continuam sob outros nomes de outras instituições trabalhando aí ao redor do mundo, criando uma verdadeira indústria para plantar informações é, que sejam do interesse de alguns, né? Se é que na Europa vai falar sobre votação, parlamento, separação da Escócia, é, separação da, de o que e essas coisas, os caras entram ativos aí. Há ah, eleições de países XYZ. Os caras entram aí fazendo trabalho, né? E não é só o, o trabalho de plantar informação, mas o trabalho também de é, como. É, agrupar melhor as pessoas para que você direcione determinado tipo de informação que vai ser mais efetiva, mais eficaz para determinados grupos. Então isso é tudo estudo, tem muita ciência por trás disso. Tem muita ciência por trás disso, usada para o mal, né? Inclusive a empresa por trás deles ela tinha no site, eu mostrei na, tanto na live quanto mostrei no, no Instagram também, os caras tinham a, a empresa vendendo, vendendo esse tipo de inteligência para governos e para os militares, tá? para as agências militares dos governos. porque é, é o que a gente sempre fala,? né O governo trata muito sobre como manipular melhor a sua população, né? como manter a população mais escravizada. E aí você tem empresas e instituições que é, desenvolvem métodos muito eficazes para manipular informação. Manipular as pessoas com informação na era das redes sociais. E, cara, o método se provou extremamente eficaz. Extremamente eficaz. Não importa o governo, o grupo que está fazendo isso é praticamente o mesmo. É controle. É controle. E é o caos, né? Então, os caras continuam agora, né? Cripto é vinculada à, à crise de 2008, né? Do colapso financeiro de 2008. Dizem que esse crescimento rápido é o problema e que precisa regular o mais rápido possível. Pois é, pois é. E, e tamo aí, né? Vamos continuar acompanhando, vendo o que, que sai. E aí. Continuando nessa onda maravilhosa, né, de bancos e reguladores inventando moda ou inventando coisas aí para plantar informação e causar esse alvoroço todo na mente das pessoas, o G7 se reuniu, o G7 se reuniu e eles entraram meio que num acordo do que seria CBDC. Então os caras, assim, é eles Nessa reunião, eles meio que acordaram que tem que haver interoperabilidade. E a gente já viu: tem que ter interoperabilidade. Sim. Vai conversar com a China, vai conversar com a Rússia, para falar o que é interoperabilidade. Vai falar com os Estados Unidos, para falar sobre interoperabilidade, né? É, mano. Aí eles falam assim: olha, precisa de uma coordenação internacional muito forte, né? Para endereçar esses problemas, para ter certeza que a inovação dos setores públicos e privados vão entregar é, internacionalmente e tanto localmente, benefícios que serão seguros para usuários e para um, o sistema financeiro como um todo. Né? Em tradução livre, em tradução livre, em tradução mais literal. Cretomônia. Bitcoin. O que, que é isso? Criptomoeda. Aqui, ó. Essa aqui funciona. Ó. Cadê o Ricardo? Chega aí, Ricardo. Uma forte coordenação e cooperação internacional nessas questões ajuda a garantir que a inovação do setor público e privado proporcione benefícios domésticos e internacionais. Ao mesmo tempo em que é segura para os usuários e para o sistema financeiro em geral. Pois é, pois é. É isso, né? Inovação do setor público. Eu, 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 sou, eu, eu sou a prova viva, cara, de que a inovação no setor público é muito difícil. É muito difícil. É muito difícil. Ela pode acontecer. Ela pode acontecer. Ela acontece. Tem país. Por exemplo, aqui na Estônia, a inovação no setor público acontece a todo momento, né? E a gente vai ver hoje que não. A inovação, às vezes, ela vai, pra... ela, vai... ela anda. E aí, dependendo de quem está no poder, ela né, dá uns passos para trás aí. A gente vai ver isso hoje também. Mas então, temos aí G7 conversando sobre CBDC, falando que tem que haver coordenação. Tem que haver coordenação. Então, os países do G7: ó, Canadá, França, Alemanha, Itália, Japão e UK e Estados Unidos. Né? Então, tem que. Que estão lançando né, as CBDCs e eles querem. não querem causar nenhum impacto negativo nos bancos centrais e a habilidade de manter a estabilidade financeira. Porque eles manjam de estabilidade financeira, né? Estados Unidos aí manja de estabilidade financeira. Muito, muito. É, vamos falar de estabilidade financeira. Vamos pegar essa escola americana, né? Pois é. O Inácio Pandora, inovação. o Inácio! Você tá aí, mano! Olá, viu Inácio no chat? Achei você. Inácio, Inácio, lê, lê os sussurros, lê a mensagem que eu mandei para tu no da Twitch, cara. Por favor. Ontem eu clamei por vossa senhoria inúmeras vezes aqui na live. O Inácio apareceu, Inácio. Cara, lê a mensagem lá, meu amigo. Por favor, por favor, dá tá, lê a mensagem. Olha o Thiago Saz ali, ó. Expre... <laughs> ah, a Miriam também mandou mensagem no Discord, beleza. Olha, o Thiago Saz mandou expressões como rápido, urgente, forte, demonstra bem a intenção de controle e força do Estado. Pois é, pois é. O interesse é, da... é, é, é porque eles querem né, melhorar o ambiente para a população, sem sombra de dúvidas. Não é, de forma alguma, manter o status quo e a forma como eles mantêm o controle. Sobre né, a, a situação econômica das pessoas. Né? Não, não tem nada a ver com isso. É, outra coisa que eles falam aqui, que é interessante, né? <laughs> porque olha só. Deixa eu ver se eu acho se é aqui no final mesmo. Ó. Hum, o FMI continua cético em relação ao dólar digital. Um... Aqui fala né, sobre o conto. Ah, os Olha o que os caras descobriram agora também, né, que a China está à frente nessa história do digital yuan e que esse negócio de derrubar as criptos, banir as criptos lá na China, é parte de um grande plano para promover, né, e, o, o, e, promover e controlar o, o fluxo do dinheiro pelo Banco Central. Imagina agora que os caras descobriram isso. Imagina a gente vem comentando sobre isso desde quando aqui no Morning Crypto, desde, do, desde o primeiro Morning Crypto, né? Em algum lugar também eu li quando eles falam, em algum lugar eles falam sobre stablecoins. Se a gente parar para analisar friamente, né? O dinheiro digital, a CBDC, deveria, não que vá ter Deveria ter algum tipo de lastro para que ela possa ser emitida. Porque, obviamente, ela é muito mais barata de emitir do que o dinheiro físico. Ela é muito mais barata. Né? Você não tem que imprimir nota. Dinheiro físico, Você, o governo gasta dinheiro imprimindo nota. Um monte de controles lá: antifraude, anticópia, antiduplicação. Né? E a CBDC, em teoria. Se não, se não houver um lastro... O governo vai lá só coloca um dígito lá no, no computador... É, é, dá um dígito no computador... E aí você tem mais tantos milhões, bilhões, trilhões de moedas emitidas, né? Aí por meio digital... Então, em teoria, ela deveria ter algum tipo de lastro... Algum tipo de coisa que garantisse a existência daquele dinheiro digital... Isso acontecendo, ela seria muito parecida com uma stablecoin, né? E aí, a stablecoin passa a ser um baita de um vilão em comparação ao governo. Por quê? Por que, que a pessoa utilizaria uma stablecoin emitida por uma empresa privada e que ela pode transacionar livremente para lá e para cá, é, ao invés de utilizar a CBDC do governo, né? Que te controla, que pode... É, Propor um imposto sobre as suas contas. E mais longe ainda, né? O Snowden estava falando sobre isso esses dias. É, não é só sobre é, monitorar todas as transações que você faz. Não é só sobre controlar o que você pode comprar, o que você não pode comprar. Mas imagina que o seu rico dinheirinho, o seu rico dinheirinho, tá lá. Na CBDC, porque você tem o dinheiro digital, porque é mais cômodo, né? Vai ser mais cômodo utilizar é, dinheiro digital. O governo sabe disso, a população, a população em geral, o ser humano em geral tende a terceirizar a responsabilidade porque é mais cômodo e é mais fácil, porque o nosso cérebro ele não gosta de trabalhar. O nosso cérebro ele sempre opta pelo mais fácil, pela informação digerida, pela, por sobreviver dentro das headlines. Né? Por isso é que o Twitter explodiu. Eram só antigamente 140, 160 caracteres, agora é um pouquinho maior. Né? Você não tem espaço para aprofundar uma discussão no Twitter. Você não tem espaço para aprofundar. E aí você pega só os títulos. E fica reproduzindo o título das coisas. A gente sabe que título é, é produzido para bait, né? para baitar clique, para conseguir mais cliques. O título, a imagem, elas são feitas, elas não precisam corresponder diretamente ao conteúdo. Ela precisa gerar o interesse do clique, porque é o que move o mundo hoje. Engajamento é movido por cliques, é isso que move os ads, é isso que move. O grande, a grande circulação de dinheiro entre as plataformas que são proprietárias das informações. Né? Toda então, essa informação está na plataforma deles, é deles, não é nossa. A gente está só contribuindo para que eles ganhem mais dinheiro. Né? E aí, o. Como que foi? Ah, Joãozinho! Joãozinho Gamer, BR15, valeu pelo follow, valeu pelo follow. Então, não necessariamente a informação precisa. O, o bait, o clique, precisa corresponder. A informação que é passada. Isso vem movimentando o planeta, isso vem movimentando muito dinheiro, e é isso que. É isso que faz mais sentido, né? Cara, tem um, tem um vídeo que eu e a Miriam assistimos, até fazendo um parêntese, sobre bait, sobre. É... Cara, é um, é um vídeo. Vi... Eu esqueci o nome do canal. Eu esqueci o nome do vídeo. Depois, se eu relembrar aí, eu, eu caçar eu coloco lá no Discord para vocês. E aliás, quem tá no chat e não tá no Discord, Exclamação Discord no chat aí. Seja, o, o, bot, o, o Bot Voador vai te mandar um link aí. Você entra e vai lá para o Discord que a gente troca bastante ideia no Discord. O povo troca mais ideia que eu no Discord, né? Eu, eu criei esse canal de Discord para a nossa comunidade, para o bloco poder se encontrar e trocar informações lá. E é um ambiente super, super agradável, né? É, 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 isso é uma coisa que eu tenho muito orgulho. Essa comunidade do bloco. Cara, a gente conseguiu espantar. Né? Tem um outro, sempre tem um outro. A gente conseguiu espantar golpista. A gente conseguiu espantar os trolls, né? Cara, a comunidade ela tá bacana, cara, tá bem forte assim. Acho que tá bem de base, né? O bloco é top, o bloco é top, né? Andrew, o bloco merece um podcast, <laughs> podcast do bloco. Eu acho que merece, sim, podcast. A Miriam tava tentando transformar aqui os vídeos em podcast. Mas toma tempo também, cara. E tem, tem bastante coisa para fazer, viu? Tem bastante coisa para fazer. Fica difícil colocar mais programas, assim. Com mais mais coisas. Mas uma hora a gente chega. Uma hora a gente chega, tá? Vamos começar, vou começar a, a, a girar mais. A gente conseguir melhorar a infraestrutura, tudo. Vai melhorar. Então, galera basicamente basicamente né o governo tenta vender que CBDC é bom que CBDC vai ser legal porque o ser humano realmente tem essa essa é, essa tendência a gostar das coisas rápidas e aí ele não, não se atenta que a CBDC ela vai monitorar as transações ela vai poder cobrar o um imposto diretamente porque são smart contracts então, o brasileiro conhece a CPMF muito bem, o resto do mundo não, né? o brasileiro conhece bem a CPMF e a, as tentativas né? e as primos, os primos e primas da CPMF aí mas tem uma coisa mais séria, que voltando até, né? resgatando o que o Snowden estava falando imagina que o confisco de recursos ele é muito mais ele é muito mais fácil quando você tem uma CBDC. Imagina você ter a sua poupança na moeda do país e aí o país vira e fala assim: Ah, galera, sabe o que, que é? Deu deu ruim. Deu ruim. Então a gente tá aqui: ó, vocês vão fazer uma doação, né? Uma doação para o governo, igual, igual os Correios fizeram, né? Para pagar a dívida dos Correios. Tiraram da folha de pagamento aquela contribuição compulsória que os trabalhadores dos Correios tiveram que fazer para pagar a dívida que quem estava controlando os Correios ocasionou. Vocês lembram disso? né? Vocês lembram disso? Né? É recente, recente. Aconteceu há poucos anos. né? E aí os próprios funcionários do, do, dos Correios tiveram, uma. tiveram o débito em folha de pagamento dessa contribuição para restabelecer os fundos dos Correios que foram roubados deles, né? Foram roubados. Os fundos, os fundos foram roubados, literalmente. Né? Então, esse tipo de coisa, quando a gente tem uma CBDC, pouca gente atenta. O governo é um clique de botão lá no computadorzão deles lá. É um clique de um botãozinho lá. E você, meu amigo, vai fazer sua contribuição compulsória, porque você não vai ter opção. Você não vai ter opção. O governo simplesmente pode subtrair, se ele quiser, das suas wallets, das suas carteiras, das suas contas, o valor que ele bem entender. Pois é, muito mais rápido. Porque quando você, quando ele falou lá em, ah, no, nos anos 90, vamos confiscar as poupanças. Cara, tem um trampo de coordenação aí monstruoso. Tem uma coordenação monstruosa. Porque tem que fazer isso é coordenado com os bancos. É um baita de um trabalho. É um baita de um trabalho. E aí com a implementação da CBDC, esse trabalho acaba. Porque quem controla a CBDC, eles quem sabe tudo sobre tudo, eles, né? Mesmo que guarde em cold wallet, então RJ. Eu acho que a CBDC, você não vai ter opção de colocar numa cold, mesmo que você coloque numa cold wallet, primeiro que não vai ter essa opção. Eu não acredito que você vai ter opção porque não vai ser uma criptomoeda que o governo vai deixar 100% com a chave, a chave privada na sua mão. Eu acho que isso não vai acontecer. Segundo que ela pode ter uma regra no Smart Contract que emite a moeda, ele pode colocar uma regra para queimar ou para subtrair moedas diretamente da sua wallet. Sem, sem que você tenha controle sobre isso. É muito fácil. Eu acredito que uma regra para isso aí são duas ou três linhas no Smart Contract, já permitiriam ao governo subtrair o saldo das carteiras bloquear ainda seria muito legal né Inácio Inácio ou bloquear o saldo bloquear é fácil mas eu acho que o governo ele pode subtrair e eu e, cara eu não acredito que eles vão deixar essa porta fechada eles não vão deixar essa porta fechada pode ter certeza pode ter certeza né? Eles podem cobrar, por exemplo, para dinheiro parado. Imagina, ah, o dinheiro está parado, não está sendo usado, começa a cobrar uma taxa do dinheiro. Mas aí é que tá RJ: não é que não vai ter aderência. A população vai ser meio que forçada a usar, que nem na China: a China virou e falou assim para os funcionários públicos agora vocês vão receber em yuan digital e faz como a, a pessoa fala, mas eu não gosto de yuan digital Fala, mas seu salário vai ser pago em yuan digital tá aqui tua carteira tá aqui seu pagamento é goela abaixo cara é top down vai che é, é, o problema o problema todo é que depend a, a depender da forma como a CBDC é implementada eles vão empacotar vão envelopar, vão colocar um é, é, embrulhar com papel de presente super colorido, super bacana, vendendo uma porrada de benefício para a população. E aí por baixo dos panos eles vão ter acesso, que obviamente eles não vão publicar, não vão falar sobre os problemas que eles, que as coisas que eles podem fazer. Mas essas são possibilidades. Confisco, bloqueio, imposto direto sobre ah, o pagamento que você nem vê, porque ele é subtraído. Tudo isso são funcionalidades que serão implementadas que as, que, que as CBdcs permitirão diretamente,? Né? Diretamente. embora obviamente eles vão vender só os benefícios, é mais rápido, é mais barato, olha só que maravilha que é aqui você utilizar a moeda do governo. É mais é seguro. Nossa, eles vão vender que a moeda do governo é super segura. Por quê? Porque é o governo fazendo, né? E aí, meu amigo, e aí sobrou, né? Troco por Por isso que então aí você bateu exatamente n, n, certeiro, certeiro RJ. Troco por stablecoin. Perfeito. Quem pensa um pouquinho mais além, vai na, vai na, na versão digital daquela moeda direto emitida por uma instituição privada que, que sabidamente tem um pouco mais de liberdades, não são tão traqueáveis, tal, como no caso, a Tether. A gente tem question, é, questionamentos em relação a Tether sobre o que, o que lastreia, mas a Tether Malemá você pode transacionar livremente. Né? E aí. Quando você que, que entende um pouquinho mais e fala, cara, é óbvio que eu não vou querer utilizar a CBDC, eu vou pegar a CBDC e vou trocar por stablecoin. Aí isso justifica toda a treta que os governos estão arranjando contra justamente as stablecoins. Contra a Tether, contra o USDC, porque eles já sabem que o principal concorrente da moeda estatal, da moeda estatal digital, são as stablecoins. Há uma tendência das pessoas, assim que elas começam a entender que a stablecoin ninguém confisca, a stablecoin, obviamente, dependendo de como ela foi criada, né? Mas vamos falar uma da Circle aí que é mais clara, ou mesmo a Tether, que apesar de todos os problemas da Tether ela não pode ser confiscada você pode ter ela na sua é, cold wallet e ela é sua né o principal inimigo da cbdc passa a ser quem a stablecoin então por isso que os caras estão nesse movimento gigante de criminalizar as stablecoins porque a stablecoin é o concorrente direto da cbdc emitida pelo governo só que a, a moeda emitida pelo governo é uma moeda ruim que vai possibilitar mais controle, mais monitoramento massivo da população, mais um monte de coisas. Enquanto a stablecoin, ela pode ser uma opção mais segura, mais livre para a população em geral. Porque ela, em Malemar, empodera a população com um dinheiro lá que não pode ser pego, né? E como fica o laço da stablecoin? Aí é, aí é a treta das stablecoins, RJ. É aí que tá a treta das stablecoins. Por quê? A Tether não fala quais são os papéis comerciais que lastreiam, e a gente viu aqui no gráfico ontem: mais de 60% do, do, da, das garantias que a Tether tem tá em papel comercial, que eles não falam quais são já pelo menos eles falaram que não era da Evergrande, né? Já é um grande passo, mas eles podem ainda ter muitos papéis comerciais da China, de empresas que estão entubadas de débito da Evergrande. Então que, que nos que dá na mesma é trocar, né? Seis por meia dúzia, porque o problema continua, na verdade. E então o problema das stablecoins é justamente a falta de transparência em relação às garantias que eles têm alocadas tá? que lastreiam aquele valor e a quantidade de moedas que eles estão emitindo. Havendo transparência, auditoria e transparência, a stablecoin ela é muito melhor de utilizar do que uma CBDC do governo. Óbvio que o governo não vai vender essa ideia. Ele vai, ele vai embrulhar a CBDC de um jeito muito bacana para vender isso. Né? Para a CBDC ser bonitona. Mas a stablecoin ela, ela passa a ser mais atrativa. Para gente. Que entende. Que entende um pouquinho mais. Né? Porque a, a CBDC, se ela tiver transparência, a gente vai saber como que o smart contract dela opera. Do governo, dificilmente. Até parece que o governo vai abrir o código-fonte da, da, da CBDC que ele está rodando. né? Não espere isso do governo. Assim como a China não abriu, o governo brasileiro não vai abrir. Já estando num blockchain público, as, como por exemplo a própria Tether ou a própria USDC, é, você tem mais visibilidade do que está acontecendo. né? Qual sua opinião sobre o SDC, TrueUSD e Pax? Assim, eu gosto, eu gosto da USDC, eu gosto do trabalho da Circle, eu acho que é uma das empresas mais sérias que estão no mercado. Pax também. True, TrueUSD é mais novo, né? Mas todas elas, todas elas têm um probleminha de transparência. Em relação o que está lastreando a emissão dessas moedas. Até terá o maior problema de todos. maior problema de todos. A USDC também tem alguns papéis comerciais que eles não dão disclosure sobre quais são. Né? Uh, True USD e Pax. Já Pax, eu, se, eu, se eu me lembro bem, eu posso estar tá falando errado aqui. Eu, não, eu precisava buscar os dados da Pax. A gente viu um gráfico aqui, recentemente, eu não vou conseguir resgatar isso agora. Sobre como que é o lastreamento das stablecoins, né? E aí é, tem uma lista com várias stablecoins. A gente viu esse gráfico aqui no programa. Tá Tá num programa anterior aí. Eu não vou lembrar de cabeça qual foi que a gente viu. Mas foi esses dias. É recente que a gente viu um gráfico e como que elas estão lastreadas. É, eu acho que a PAX é a que mais estava lastreada em banco, se eu pouco me engano. É dinheiro. Dinheiro um para um. Né? A USDC tem títulos e papéis comerciais, até terei a pior de todas em relação a isso. Né? Agora, o que eu começo a ver é, é meio. Ins eu ainda acho que é um tipo de insanidade, mas que vale a pena ficar de olho são as stablecoins lastreadas em algoritmo em que eles emitem uma, uma outra moeda. E aí eles fazem a queima da moeda ou, ou emissão de novas moedas para manter o valor pareado com a, a, a moeda geral que eles estão fazendo. A gente falou sobre uma dessas aqui esses dias também, né? tá num episódio anterior aí que a gente fala sobre esse tipo de, de, de stablecoin, que ela é algorítmica. Então, eu... Tendo a preferir, embora eu ache que é uma baita de uma insanidade, você emitiu uma moeda, acreditar que essa moeda vai ter valor que é ancorada no nada, é só no projeto mesmo, e aí você tem uma stablecoin ancorada em uma outra criptomoeda que você mesmo emitiu e que a galera está comprando porque e vendendo porque acha que tem aquele valor, né? Eu acho insano. Eu acho assim a, a gente tá no limite no limite do que pode ser feito mas está funcionando os caras até agora né tem tem é, tá funcionando tá funcionando é a Pax tem laço assim, Fiat e ouro né são as que têm coisas que não são papéis como mas que é uma coisa clara que eles dizem que tá lá né e mostram que estão lá então é que tem menos problema a, a pax. Né? Isso a Pax. Essas essas que são movidas por o a stablecoin é movida por algoritmo tá funcionando, mas eu acho muito insano, é um universo paralelo maluco, mas está funcionando. Que nem os DeFi, que você faz uh, você faz os liquidity farm lá, você faz o yield farming, Tira de uma, coloca em outra, coloca em outra, coloca em outra, e vai girando isso e vai fazendo dinheiro do nada, utilizando o dinheiro que você ganha em uma, em outra. E tá funcionando. A co... O que é louco é que está funcionando. Até o momento. Até o momento. Até o episódio 102 está funcionando. Pode ser que da no episódio 103, a gente venha falar. Nossa, mano, colapsou o mercado cripto, porque descobriram que isso aí era loucura. Não sei, vamos ver. Tem que ter uma stablecoin lastreada em nióbio. Nossa, galt. <laughs> né? Uma stable, lastreada em mineração de nióbio. Meu Deus. É, é, então, vale tudo, né? Vale tudo, não vale. Vale tudo. Podia pegar aqui e lançar uma stablecoin lastreada em quantidade de grão de areia de uma praia que tem aqui perto. Né? A gente vai lá audita, fala assim, ó, cara, é auditável. Os grãos de areia tá aí na frente de todo mundo. Pode auditar. Você quer contar, para e conta. Então eu estou emitindo essa criptomoeda lastreada na quantidade de grão de areia da, da praia X. E é pública, quem quiser vai lá e audita. Né? Stablecoin lastreado em honestidade de político. Eu não sei nem o que falar, nômade. Eu não sei... <laughs> Olha lá, o chat morreu. Os caras, o Bruno Mello ali, já, meu... Já, já, né? Não, é claro que é o real, mas assim... Meu Deus, né? <laughs> meu Deus. Nessa... É, é uma instable... Ah, agora que eu consegui ler Que tá muito longe, vocês sabem que o, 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 o tiozão é cringe, né Agora, nossa Nômade, agora que ele é Instable coin, não stable, vai tá dando na mesma, né é, Deprimiu Essa, essa... O Gauti o Gaut, o Gaut É filósofo, cara, eu tenho certeza Que o Gauti é filósofo, ele deve passar O dia lastreado Em sal do Himalaia Lastreado em sal do Himalaia Pois é Oh, tô recebendo um follow aí o porridge alguma coisa assim deve ser pes... porridge porri... é porrid porrid virou porrid né virou porrid valeu valeu pelo follow Tem alguma coisa errada aqui com os meus overlays mas valeu aí pelo follow então vamos continuar falei que falar eu ia falar da Estônia né que às vezes a gente dá uns passos para frente uns passos para trás o head da inteligência financeira da unidade de inteligência financeira da Estônia quer recomeçar a regulação de cripto aqui na Estônia e quer revogar todas as criptolicenças, todas as licenças emitidas até o momento. Pois é. Então, assim eu falei que às vezes a gente dá um passo para frente alguns passos para trás né essa notícia saiu ontem é super recente e agora eu vou atrás de mais informações né não tive tempo de ver o que os caras estão querendo fazer mas os caras estão estão pensando em voltar e refazer as o great reset das criptos também Pois é, cara, os caras, os caras vão querer fazer aqui uma uma licença. O capital mínimo, olha só, ele quer começar aumentando o capital mínimo, que era 12 mil euros, era barato, era barato, era barato, é quase 12 mil euros aí para você poder tirar a licença, né? Querendo aumentar para 350 mil euros. É a proposta que os caras estão fazendo e querem revogar, ó. Ó, já revogaram ano passado 1.808 licenças. A gente viu isso aqui. Né? Atualmente tem 400 licenças ativas na Estônia. A gente viu isso, dessa revogação das licenças do ano passado. Revogou um monte, tem a casa de 400 licenças na Estônia hoje. Mas os caras querem rever e revogar todas. E querem revogar todas. Teve, Ana, teve o ano passado, teve o ano retrasado. Tá? Nos dois últimos anos tem um índice de revogação de licença de cripto muito alto aqui na Estônia. Teve 2019 e teve 2020. E os caras continuam falando e vão tentar agora revogar todas e relançar uma regulação nova. Eles não querem deixar, porque a Estônia foi um dos primeiros países a, a, a criar uma regulação em relação a cripto. Né? Blockchain, wallet, emissão de criptomoedas Então a a, a a regulação Estoniana, ela é Até friendly tá? Sempre foi uma jurisdição mais friendly Só que por causa de ser amigável A galera Veio fazer Sacanagem na Estônia Não foram poucos Conheço alguns e essa facilidade de tirar licença na Estônia, ter leis claras, tal, abrangentes e amigáveis, trouxe muito projeto que não quer saber de trazer benefício para a Estônia, quer saber de ter só benefício próprio, né? Muito golpe, muito golpe, muito exit scam, muito rug pull, muito muita coisa errada acontecendo aqui. E aí, os caras estão fechando o cerco, né? Primeiro, revogando as licenças, dificultando. Até pouco tempo atrás era mais fácil abrir conta em banco aqui. Hoje está praticamente impossível, mesmo no LHV. Tá super difícil de abrir conta em banco. A galera tá procurando por alternativas. E agora veio mais essa, então. Então, mesmo a Estônia aqui. Ah, é o paraíso cripto, é o planeta cripto, não sei o quê. Meus amigos, nunca foi bem assim, porque o marketing. A forma como eu já comentei aqui, a forma como os estonianos envelopam a mensagem, eles são muito, muito bons marqueteiros. Tanto é que todos os produtos soviéticos, aquelas criações soviéticas, as grandes inovações soviéticas eram todas idealizadas aqui na Estônia. Tá? A Estônia era o polo de marketing da União Soviética. Os caras, os caras são muito bons de marketing e meio que pouco importa. Tô falando em nível de governo, tá? Pouco importa se condiz muito com a realidade ou não importa vender, vender a imagem. Isso acontece, acontece. A gente sabe que acontece aqui na Estônia, Ele é, acontece. Então, é, é que eu, eu foi uma escolinha de marketing para mim, né? Foi uma escolinha de marketing. Tudo aquilo que eu luto contra, de primeiro pro, primeiro cria primeiro lança depois e marketing não aqui é muito invertido isso e é muito normal para eles é muito natural isso aqui na Estônia né e eu tô ainda tentando não ser picado por esse bichinho né mas é difícil porque os caras aqui são punk mano os caras são punk né? então assim os caras estão voltando atrás querem rever as licenças cripto daqui e vão introduzir no parlamento tentar passar esse projeto de lei. Rever. Vamos ver o que vai acontecer aí, cenas dos próximos capítulos. Vou acompanhar de perto. E vou trazer para aqui para o bloco o mais rápido possível né, esse tipo de informação. Porque ela, ela nos interessa. É do nosso. Uh, Gauti Rothbard, que é a terra dos copywriters. Eu não sei se é terra de copywriter aqui na Estônia. Eu acho que é terra do marketing. Não sei se é do copywriter, né? Eu acho que é mais em relação a marketing mesmo. Eu acho que, cara, é, o que eu falo, cara? Eu vou ter que procurar, vou ter que procurar depois. Mas deixa eu, ó. Vamos ver. Vou fa... vou tentar, vou tentar numa atacada, vou tentar ver se eu acho rápido aqui. É Estônia. Blockchain before Bitcoin. Deixa eu ver. Ah, falei que eu ia tentar numa atacada. Deixa eu ver se é esse PDF aqui mesmo. Deixa eu, eu vou confirmar só. Eu não quero trazer informação errada. Quero trazer informação, né? Um... Aqui, agora, beleza. deixei para a segunda parte aqui. Aqui, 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 aqui. Achei, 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 ó. Não demorei muito. Não demorei muito. Olha só. Vou pôr o um link para vocês: eestonia.com. Site oficial. Não é Não é um terceiro falando da Estônia. So, é, é Estônia falando. Então vamos ver o que a Estônia fala sobre a tecnologia blockchain. Né? Uh, apesar do blockchain ter se tornado um hot topic né, nos últimos anos recentes, a Estônia começou a testar a tecnologia ainda em 2008, mesmo antes do, Bit do paper do Bitcoin. Cunhar o termo blockchain, que cunha o termo blockchain ser publicado. Primeiro, o white paper do Bitcoin não cunha o termo de blockchain, né? E os caras, os caras publicam em propaganda oficial, documentação oficial da Estônia, do governo, que os caras começaram a testar a tecnologia ainda em 2008, mesmo antes do paper do Bitcoin ter sido publicado. Cara, assim, quando eu falo o que é o marketing estoniano, tá aqui. Eu faço, eu vou fazer, eu vou fazer. Tá aqui, cara. É, então. E aí, né? Não sou eu falando. Eu, eu, mano, são os caras falando. Os caras têm o dom os caras têm o dom, os caras têm o dom de falar que eles estão usando o blockchain, desenvolvendo blockchain, testando a tecnologia mesmo antes do, do, do Bitcoin existir, cara, mesmo antes do paper do Bitcoin, tá aí, tá aí, tá, pra... <laughs> e tá aí o paperzinho dos caras, cara, é, é. tá aí. Aí eles têm esse KSI blockchain usado pela Estônia, que foi feito pela GuardTime. Tem até tem, tem publicação, tem artigo, que os caras fazem uma brincadeira dizendo que, nossa, será que Satoshi Nakamoto não é estoniano? E aí esse KSI blockchain da Estônia, que eles se orgulham tanto, não é público, não é verificável. E o que eles fazem... É hashes de hashes, cara, hashes de hashes que a gente conhece, Merkle Tree, há quanto tempo, hashes de hashes, né? Para garantir que a informação tá lá, mas não são blocos, não é um blockchain, não é, cara. E aí os caras vendem, cara. E, e, e o e sério, eu fazia é, Ia apresentar em, em evento aqui com stand e tal, standzinho do Original Mai. Os caras vinham no stand que está fazendo, como que você faz, no seu o que. Tipo, interrogatório. E quando fala que eu estou fazendo blockchain aqui, os caras brincam falam: ah, você é concorrente da, da queridinha, porque a guarda-time é gigantesca aqui na Estônia. Então, quando eu saio do Brasil a toque de caixa, venho para Estônia, eu descubro que eles já têm a queridinha deles, onde os, que os caras falam que estão fazendo blockchain mesmo antes do Bitcoin. Em nível institucional do governo, como que eu posso concorrer com isso? Onde, Como que eu consigo introduzir minha, minha empresa no mercado? Brasileiro. Vende o um mercado todo, quando os caras fazem esse tipo de propaganda dentro de casa. É difícil, cara. É difícil. É difícil, mano. Tá? É difícil. Mas tá aí, ó. Provado. Falei. Tá aqui, ó. Documento oficial do governo, cara. Documento oficial do governo. São os. Né, o Galdi, os caras são bichão mesmo, hein? Os caras são bichão mesmo, né? <laughs> pois é, pois é. Então, voltando, né? A, a Estônia volta agora. na Atrás, vai revisar todo, toda a sua política cripto aí. Vamos, vamos passar a pauta? Acho que o chat andou, né? A galera pegando o ticket aí. Satoshi Nakamoto copiou a ideia da Estônia. Ah, certeza. Certeza, pode até clipar, ó. Satoshi Nakamoto copiou a ideia da Estônia, porque foram eles que desenvolveram blockchain. Cliparam? Cliparam, tá aí, ó. Tá? <laughs> é brincadeira, né? Que mais? A, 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 a se avisou né, de pegar o ticket é verdade galera tá com o sorteio aberto dos mil sites de hoje peguem seus tickets peguem seus tickets também deixem os seus Prime deixem se você tem Amazon Prime se inscreva no canal com Amazon Prime para ajudar a gente a continuar produzindo né E além disso você tem tem contrapartida tem contrapartida chegando em cento e tá aqui em cima ó, em 150 Tá? Estamos em 23. Estamos com 15%. em 150, sai outra Trezor. Pra vocês. Sai outra Trezor pra vocês. Tá? Então, peguem seus tickets aí pro sorteio de hoje. E chegando em 150, eu abro a inscrição pro sorteio de mais uma Trezor. Somente para inscritos. E magicamente, precisa de 150 inscrições. Quando chega no sorteio da Trezor, tem só 70, cara. 80 pessoas se inscrevendo pro sorteio da Trezor. Bom pra quem? né? Bom porque é menos concorrência, né? Menos concorrência. A galera tá abrindo mão aí, né? Aí faz se inscreve no canal aí 7,90 ou 9,90 com a Amazon Prime, né, que seu com a Amazon Prime é de graça, né? Na verdade, você é 9,90 pro Amazon Prime, né? A inscrição no canal é de graça. É o cara vem, se inscreve, tudo e não participa do sorteio. É lerê, né? Ô bloco, vou te contar, viu? Mas beleza. Bom para quem se inscreve. Tem menos concorrência. Bom para quem se inscreve. Bom, a Arc, a 21 Shares estão se juntando para aplicar para mais um ETF na SC. Para mais um ETF na SC. E ver se esse ETF sai. Né? A Arc é uma grande investidora, grande fundo que investe. É, em Bitcoin, a 21 também, são super conhecidos no mercado, e os dois estão se juntando. A Kathy Wood, a gente viu palestra dela no Bitcoin 2021 2021, esse ano que a gente fez a watch party do evento. né, E eles já submeteram ontem. Submeteram ontem. Agora a gente vai aguardar que é mais um ETF que vai lá para mesa do Gary Gensler aguardar opa tô na errado ó troquei os botões aqui tudo para que mostrar estamos indo para notícias de mercado então a Ark com a Tn One se juntam é, submeteram ontem né e vai direto para a mesa aí e vai direto para a mesa do Gary Gensler que até agora não tem nenhum ETF tinha investimento diretamente em Bitcoin é aprovado. A gente viu ontem a aprovação do indireto. Né? A gente foi para o indireto. E agora, indireto é, é, é um ETF que foi aprovado de empresas que investem no ecossistema de Bitcoin. Mineradora, o que for. né Então é indireta, mas diretamente não tem. E vamos tentar. Será, Andrew? Então, tava em 75%, né? Ó, dedo cruzado para passar. É o que o mercado tá acreditando que vai passar, né? Essa alta, inclusive, sugere isso, que o mercado tá acreditando. Falando em mercado, mais uma de Cabo Frio. Cabo Frio aí que conseguiu ganhar uma plaqueta de diamante, nível diamante, né? É. <laughs> Piadas à parte, nível diamante em empresas de investimento em Bitcoin que, por uma coincidência do destino, estão deixando de pagar os seus investidores, estão quebrando. Né? Tem gente que foi presa, né? aí por suspeita de fraude, como o pessoal da, da de uma delas aí. E aí, mais uma aqui, que era o chinês do Bitcoin, a gente já viu outra esses dias também, postei no Twitter, e aí, não sei o que acontece que uma a uma, aí eles vão deixando de pagar os caras e vão quebrando, né? Essa aqui, por exemplo, ela estava registrada como instalação e manutenção elétrica. A ESA Consultoria Investimentos. Porque você pode, né? Registrar. Ah, você tem CNPJ? Tenho, tenho CNPJ, tá tudo certinho. Aí, né, alguém vai olhar o CNPJ. O CNPJ é instalação e manutenção elétrica dos caras. É brincadeira, né? É brincadeira, é brincadeira. Olha lá, um, do, um, um dos caras que não estão recebendo investiu 150 mil no negócio. Sabe quanto esses estavam pagando de retorno? 15% ao mês. A outra lá que teve a galera que foi presa era 10% ao mês. Essa aqui pagava 15% ao mês. É absolutamente sustentável, né? 15% ao mês. E aí de quem falar contra. Né? Se você falar contra é porque você não entende. É porque você não sabe fazer conta. É porque tudo, né? Mas, bom, notícia pública de encerramento. Tá aqui a notícia dos caras, ESA. É, em razão da instabilidade do mercado que atuamos, especialmente decorrência dos últimos acontecimentos amplamente divulgados que abalaram a credibilidade em para similares desse segmento, nos vemos obrigados a encerrar as nossas atividades. É, então aí estão botando culpa no risco, né? Bitcoin voando não é, não, é, não ajuda. A é culpa é da volatilidade. E <laughs> Cara é isso, vai, não tem o que falar. Quebrou? A galera que investiu perdeu. Azar. Que sirva de exemplo. Mas parece que esses caras quebram e fazem outro esquema, tá? Eles eles ficam ricaços, né? Eles ficam ricaços. Vamos ver. Vamos ver o que vai acontecer. Aqueles se comprometem. Ó. Sempre crypto fizemos moeda. vamos honrar. Bitcoin. O que, que é isso? Criptomoeda. Pois é. Essa galera que investe em criptomoeda, né? Parte do processo de aprendizado. Eu eu acho que até existe um processo de aprendizado aí. Se não se se pudesse mitigar a parte de má fé dos caras que, que abrem o esquema, que iniciam essa parada, os iniciadores, os principais promotores desse negócio, eu acho que os promotores também têm que ser responsabilizados, na minha opinião, né? Porque não é só o esquema furado, tem uma parte de promoção muito grande desse esquema furado e esses caras que promovem têm que ser responsabilizados, exemplarmente e não são. Por isso que fecha o um negócio e eles encontram outra empresa maravilhosa que paga direitinho, que todo toda semana o dinheiro cai na conta. Porque tá pagando direitinho, porque esse negócio é certo. Porque aqui não tem erro, né? É uma empresa maravilhosa. E aí vai para a próxima e continua esse ciclo dos engraçadinhos, tal. É dose, cara. É dose. Tinha que ser exemplar. Como não é exemplar? Os caras sentem a liberdade de continuar promovendo é, essas coisas, esses golpes, essas pirâmides e seja lá o que for. E a gente só, só tem uma certeza: elas vão quebrando, elas vão fechando. E as pessoas que entraram primeiro fizeram muito dinheiro, e aquelas pessoas que foram seduzidas pela falta de uma educação básica financeira educação financeira básica. Por falta de um mínimo de conhecimento, as pessoas entram ah, atrás de uma promessa de ganhar dinheiro, principalmente aquelas que não têm quase nada né que ou tem muito pouco ou tem quase nada, elas são seduzidas por muitos promoters, né? por muitos promotores, charlatões a entrarem com todo o seu recurso. É gente que vende a casa é gente que pega o, aquele dinheiro da avó. Né? Cara, eu vi. Tem vídeo, tem vídeos na internet aí, que provavelmente não tem mais, né? Mas antigamente os caras faziam vídeo e botavam no YouTube, fazendo churrasco. Cara, aquelas tia, tiazinha, tiozinho, vovozinha, vovozinho, que você sabe que aquele dinheiro é a última reserva da vida daquela pessoa. E os caras arrancando aquele dinheiro, convencendo essas pessoas a colocar nesses esquemas, esquemas fraudulentos. E essas pessoas perdendo tudo. Esses caras que promovem tinham que ter uma punição exemplar para não acontecer mais. Como isso não acontece? Como isso não acontece? Esses esquemas continuam acontecendo tá para infelicidade do mercado. Porque é, são três, quatro, cinco casas que voltam atrás em relação ao conhecimento dessas pessoas porque elas estavam investindo em cripto, elas estavam investindo em Bitcoin. Na cabeça delas. Mal sabem elas. né? Mal sabem elas. Ô Inácio, valeu, Inácio. Ó, cara. Dropou cinco, cinco inscrições de presente pra galera do bloco aí, ó. Pra galera do bloco. Então vamos lá. Bruno Palazzo, Rodrigo Criciunas, Sandra Geller... Fernando Puri, Kleber, W. estão minerando aí agora vocês vão poder participar do sorteio da nova Trezor, né? Obrigado, obrigado, Inácio. Tá, estamos com 28 inscritos, 28 de 150. já 19%. Que maravilha! Vamos, vamos bater essa meta logo, em dobrar a meta mais rápido. Ah, teve um artigo da Live Coins. Eu achei interessante também esse artigo. Os dois seguidos aqui Live Coins por, por por coincidência o, o presidente da Hive que é uma empresa né o CEO da Hive que é uma empresa gigantesca de investimentos e que faz mineração também é, de Bitcoin né focada muito em Bitcoin mas eles diversificam em outras também né, ele deu uma entrevista interessante ele faz uma correlação entre entre Bitcoin e Ethereum como Prata e ouro, sendo o Ethereum a prata e o Bitcoin o ouro. né? E ele fala uma coisa interessante aqui: ó. quando o ouro, numa média móvel de 50 dias, sobe entre 15 e 20%, a prata sobe 30. E ele falou: então o Ethereum é para o Bitcoin, o que a prata é para o ouro. Né? O Bitcoin sobe bastante, de repente, o Ethereum explode. Isso acontece com outras altcoins também, né? mas aqui ele está correlacionando as duas. E é verdade. E é verdade, você pode acompanhar. O Bitcoin começa a subir, dali a pouco o Ethereum dá uma porrada, depois ele volta, né? Ele fala que ó, o Ethereum tem mais usos hoje do que o Bitcoin. Eu, eu, eu pus o hoje aí por minha conta, tá? Ele falou que tem mais usos do que o Bitcoin. Eu acho que é hoje. Eu acho que é hoje. Mas o Ethereum tem mais usos do que o Bitcoin, da mesma forma que a prata em relação ao ouro. 20% da demanda por prata é de energia solar tem pegada verde, vírus não vive na prata, tem uso da medicina, na medicina, E a mesma coisa, com o Ele é usado para DeFi, NFTs, enquanto o Bitcoin ele é usado para remessa de valor e remessa, é, reserva, isso. Voltando, reserva de valor e remessa internacional, né? Esse, desse trava língua aí. Então, o, ele faz essa comparação e eu achei interessante, né? A, a raiva minera dos dois. Então fica só para registro, só para registro porque assim, é engraçado. É engraçado porque realmente tem uma tem um comportamento parecido com esse, né? Óbvio que não é exato igual, mas é um comportamento parecido com esse, e ele faz uma analogia interessante. Eu só adicionaria a palavra hoje aqui neste pedacinho, aqui antes. Eu coloquei, eu escreveria hoje, né? O estilo não tem mais os do que o Bitcoin. A forma como isso acontece é diferente. Nas duas redes, a gente já viu muito disso. Né? Por que hoje? Por que hoje? Porque ontem a gente viu a Stacks. A gente falou da Stacks. A gente viu o Stacks Art, uma plataforma nova de NFTs no Bitcoin, baseada na Stacks, que tem uma plataforma que traz escalabilidade para o Bitcoin com o smart contracts e que registra todas as transações. No blockchain do Bitcoin... Né... E, então por isso que eu falo hoje... Hoje o Ethereum ainda tem mais usos... Mais... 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 Essas plataformas de Layer 2 pro Bitcoin... Podem também trazer essas capacidades pro Bitcoin... Por que não? Né... E aí... Eu já falei da Brink... Há um tempo atrás... Que é um fundo... Que eles vêm fazendo muitos investimentos... No desenvolvimento do ecossistema de Bitcoin... E a Stacks Foundation... Fechou um acordo de desenvolvimento né, é, De parceria Usando os Stacking Rewards A gente já falou um pouquinho dos stacks ontem também Embora eles não queiram utilizar Proof of Stake Né é, No, no um, Como Proof of Stake é Eles utilizam outro nome Lá que eu esqueci o nome agora é Proof of Transfer Proof of Transfer Proof of Transfer só que por coincidência você stake Stacks e recebe Bitcoin, né? Você stake para receber e você faz parte da, dos validadores da rede e aumenta a segurança da rede, né? Mas não, é outro nome, não é Proof of Stake. Porque ninguém quer usar o nome Proof of Stake no ecossistema Bitcoin, né? Os maximalistas têm horror, ah, Proof of Stake, não, não. Não, mas se você, você faz um Proof of Transfer... Que por coincidência você deixa a sua moeda lá e ganha uma renda passiva aí que está na casa de 15%, 15 ao ano. Eu não lembro, acho que eles são 10 a 12% anual. Aqui, 10 a 12%, né? O que, que eles estão fazendo? Eles vão pagar mais um core developer e esses caras estão alocando é, 1,32 milhões de stacks do token STX que a gente viu o, o, ontem, hoje, né? Aí que é, vai render aí mais ou menos uns 165 mil em Bitcoin no curso de um ano. E esse dinheiro ele vai ser pago para a fundação lá para Brink é, semanalmente, ou a cada 15 dias. Eu não lembro, eu vi essa notícia em algum lugar para fundiar o desenvolvimento. O stake da Stacks é na própria wallet deles? Eu acho que é no nó. Eu não tenho certeza, Miojo. Eu não tenho certeza. Eu não tive tempo. Eu falei ontem ainda que eu ia pegar, ler os papers tal. Eu não li o paper da Stacks ainda. Mas eu não, não li. Mas provavelmente é na wallet deles, né? Provavelmente é na wallet. Eu acredito que não seja é na, na wallet. Eu acredito que seja no nó. Porque o tipo de stake que eles estão fazendo é, na, é, é uma rede de validadores. Uma rede de validadores. E você stake no nó... Pra, e, e ganha em Bitcoin Você stake no nó e ganha em Bitcoin Tá? Então é direto na, na... Eu acredito que o stake para ganhar renda passiva Seja como masternode Tá? Seja como masternode é, é no nó Não é diretamente na wallet Só deixa ele parado na wallet Tá? Legal É, é legal o projeto Trazer smart contracts o Bitcoin Ainda mais eles falando que registram todas as transações Então isso é muito legal Muito legal tá? E aí eles vão ter essa parceria E vão bancar aí mais o desenvolvedor Por um ano Então se você, meu amigo Se você se você é desenvolvedor Tá aqui Aqui ó Eles colocaram um, Uma página No ar Do Stacking Club onde vai acompanhar o que está sendo stakeado lá, né, os endereços tal, o que está sendo stakeado, o... e essa recompensa vai ser é, para pagar o desenvolvimento do Bitcoin. Então, se você é desenvolvedor, você pode aplicar e, de repente, pode ser você. Por que não? Né? Pode ser você. Por que não? É poder participar do ecossistema do Bitcoin, ganhar para trabalhar no desenvolvimento do software. Eu acho que pode ser jogo, né? Acho que pode ser jogo. Stake de BTC vai ser muito bom. É, a gente já stake a SATIS, né? Eu já tô estacando meu SATIS aqui. Já vou... E aí eu vou stake mais... Vou fazer... Vou stakear mais SATIS ainda jogando um Counter Strike de vez em quando. Ontem eu não consegui pegar, mas eu vou, né? Vamos chegar lá. Bom... É, os Estados Unidos, né, Depois que a, a mineração. A participação da China na mineração caiu a zero. Os caras aqui do Cambridge Center for Alternative Finance ou somente CCAF, CKF, né? Os caras estão dizendo que a maior parte do hash rate atualmente, os caras estão mostrando que é a partir dos Estados Unidos. Os caras mostram que a... É um relatório só, não tem gráfico. Eu gosto de gráfico, né? Vamos ver. Não, aqui é o de. Não, esse aqui é o de consumo. Tinha que ver o. Não, não mostra aqui. Podia, podia ter um gráfico aqui mostrando né? essa migração acontecendo, mas tudo bem. A gente, a gente sabe que a grande parte das mineradoras saíram dos, da. A tá, China foram para os Estados Unidos e agora os caras já estão é, falando aí em 34% do hash rate global. É, está, está nos Estados Unidos. Será que agora vão falar? É, porque o Bitcoin é controlado pela China, porque ele é, é centralizado na China? Será que vamos trocar agora? O Bitcoin é centralizado nos Estados Unidos? A né, galera galera que mais jovem que vai chegando aí, talvez tenha, tenha uma nova narrativa aí do Bitcoin. Bitcoin agora ser centralizado nos Estados Unidos e que o governo americano controla o Bitcoin. E até aquela narrativa, né, que o Bitcoin foi criado pela CIA, né? E será que agora vão criar essa narrativa de que agora o governo americano tem controle de volta total? A CIA e o governo americano tem controle do Bitcoin, já que foi criado pela CIA, né? Então, <laughs> é, curiosidades, curiosidades. Vamos ver quais serão as cenas dos próximos capítulos e novas narrativas que vão surgir ao redor aí do, do nosso querido Bitcoin. Né? Bom, continuando Aqui, a gente falou de Bitcoin Vamos falar também De desastres que Aconteceram, desastres Que aconteceram aí No universo Ether No universo Ether Bom, um cara ia ter Um lançamento de uma moeda Vem controlar meu Paper Wallet <laughs> É, cuidado com os paper Wallet aí para não pegar umidade e não pegar fogo, tá? Welber, cuidado. Eu, eu gosto, gosto muito de paper wallet, eu acho que é super prático e super bacana, mas tem que tomar cuidado com paper wallet, porque né? Umidade já viu, e, e fogo né? Tem que ser no metal, no metal é legal, metal é legal, tá? Flash Paper Wallet. É, então, Fábio Oliva sabe, né? Flash paper. Flash paper é muito utilizado na mágica, né? Não sei se já comentei aqui que eu né, tive uma atuação como mágico durante algum período da minha vida. e Inclusive trabalhando em eventos e tal, né? Fazendo uma graninha aí, fazendo uns trampos de mágico aí em festa de faculdade, bar, né? Em eventos e tal. E dentro do, do universo mágico existe um negócio chamado flash paper. Né Aquela mágica que você vê o cara aparecendo uma. pega um, um guardanapo de papel na sua mesa. Chacoalha o pega um, isque um isqueiro, bota fogo e ele faz tuf", e vira uma rosa. Né? Aquele papel é um papel chamado flash paper. para acontecer aquilo. Né? Ele simplesmente desintegra. Né? O flash paper desintegra. Então, <laughs> cuidado, cuidado, é onde você vai anotar sua seed. Não faça no flash paper. Mágicos, mágicos, não anotem suas seeds em flash paper. Né? A sua surpresa pode ser muito desagradável. Voltando. voltando. Mais ou menos o que aconteceu com esse cara. Com esse cara. E, e, ia, ia ter um, um lançamento de uma moeda. Ia ter o um lançamento de uma moeda... Que ia acontecer... Às duas horas da tarde... De ontem... Tá? Ia acontecer às duas horas da tarde de ontem... Aí... Esse cara... Ele era muito esperto... E falou... Bom... Se vai acontecer às duas... Eu vou pegar o último bloco... Antes das duas da tarde... Vou botar minha transação... Porque o primeiro bloco que for minerado às duas da tarde vai ter a minha transação lá e eu vou conseguir comprar a moeda antes de todo mundo. Por quê? Porque estava escrito no Smart Contract dos caras que ele ia começar a entrega dos tokens às duas da tarde. Então, se a pessoa tentasse comprar e fosse antes das duas da tarde, ele não ia entregar. Isso estava no Smart Contract. Então a galera que fica além do Smart Contract viu a regra gravada, achou. Pô, tá aqui a regra gravada. Então você esperto, vou lançar minha transação no último bloco possível antes das 2 da tarde. Assim eu vou ser o primeiro a comprar um monte dessa moeda que vai ser lançada no DeFi XYZ. Então o que, que aconteceu? Uns 15 segundos antes, ele lançou a transação. Só que o bloco foi minerado com três segundos, não com 15. O que aconteceu? A transação bateu no smart contract e o smart contract obviamente reverteu a transação, negando, porque não estava pronta. Né? Só que a gente já viu isso aqui. Quando o smart contract ou a transação é revertida, o gas você paga. O gas vai para o espaço antes ele ia para o minerador. Agora o gas é queimado, né? Quando o gas ia para o minerador e era por engano, até existiu alguns casos na história do Ethereum que o minerador devolveu o pagamento. O cara minerou e falou: Nossa, cara, foi erro. Entendo que caca, que triste. Toma de volta. Mas agora o gas. A ideia é foi boa, a realização nem tanto F? É, ele quis ser esperto, né? a realização não foi lá essas coisas, né? E aí, então imagina, sabe-se que no Ethereum a média de tempo do bloco é 15 segundos. 15 segundos antes das duas da tarde, assim que teve o último bloco, o cara lançou a transação, acreditando que ia bater duas da tarde ia entrar o próximo bloco e aí o, o smart contract ia liberar. O era com 3 segundos. Minerou com 3 segundos, a operação foi revertida, o gas foi pago, só que o cara ele botou um limite de gas consideravelmente alto. Consideravelmente alto na casa de mais de 400 mil dólares. E aí, este indivíduo, este indivíduo, nesta transação, Nesta transação. Rodou. <laughs> F. Gigante. FI da transação. Vocês estão tá vendo aí direto no blockchain. A transação foi revertida. A resposta foi fora do horário né? e o cara pagou difí 123 ether quatrocent agora quatrocentos sessenta e um mil dólares Rapaz, devia de ser né um eee google no smart contract podia ser né miojo acho que eu faria aí acho que eu for fazer um, um, um smart contract que tem um time lock desse Então, até tem. Tem um tem um, um método dos, de, dos smart contracts que tem um estimate fee. Tem um estimate fee. Só que alguns projetos estão tentando mandar um fee mais alto para poder ficar interessante para o minerador. E poder ter de repente ordem de prioridade. Né? Isso aqui provavelmente foi um bote. Isso aqui provavelmente não foi um ser humano que setou. Foi um bote que, na hora que ele fez um estimate fee, alguma coisa, ele deve ter feito um cálculo de concorrência, de congestionamento da rede, de várias coisas. Então, ele deve, deve ter batido um, um estimate fee. Muito provavelmente bateu um estimate fee. Calculou o é, congestionamento da rede. Quanto de transação acontece para conseguir conseguir pegar com que aquela transação dele aconteça primeiro, porque sabe que até a ordem da transação no bloco conta, né? Então, sua transação tem que ser alocada no topo do bloco. Se ele tiver depois e outra transação pegou antes, você perdeu a oportunidade. Então, esse cara ele quis dar uma de esperto fortemente e rodou mais fortemente ainda, né? Então, tinha lá uma a regra né? Precisava que o o block timestamp, né? O bloco, o, o timestamp do bloco fosse menor, mas fosse maior, né? Do que o horário de start. Isso aqui está dentro do smart contract, tá? projeto. Se não ele é reverter. E aqui, né? Tem o require aqui. E aqui é a informação registrada no smart contract do projeto, que tem a hora que ele inicia. E a hora que ele encerra. E aí eu fui ver se realmente estava batendo. Né? Então eu peguei um conversor de timestamp aqui e bati esse número, né? 133, 600. e bati lá para dar uma olhada. Aqui não tá mais aqui, né? Então é 16 34 1 600. Cadê? Vamos lá, ó. 1634 um três três seiscentos não errei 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 é dezesseis não treze trinta e quatro aqui ó duas da tarde de ontem ó tá aqui duas da tarde de ontem né e se você olhar aqui a transação ela bateu uma e segundos Ó Um, segundos Ela, Esse bloco Veio com 3 segundos de diferença Do bloco anterior E o cara Perdeu aí, só, nessa, só nesse Corre Mais de 450 mil dólares Cara, isso é o dinheiro da vida, né É bastante dinheiro, né 450 mil dólares é muito dinheiro muito dinheiro aqui tem o quanto o quanto queimou de fi o fi de prioridade então ele setou um fee de prioridade e tá aqui então aqui tá tudo aqui ó o quanto ele pagou para o minerador né ele pagou para minerador foi zero O resto. foi de prioridade e eu fico queimado. Tá aqui tudo descrito. Queimou tudo. Como gastar 400k em 3 segundos? Imagina o cara. se era uma, O cara estava olhando e falou: lançou a transação. Apertou o botão para lançar a transação com 15 segundos no momento. E aí virou um bloco com 3 segundos de diferença. F total. F total, meu Deus, né? Rodou, rodou. Tá aqui. Então era para ser as duas. Foi com três por três segundos, por três segundos. Rodox, Rodox. Né? Ah, a Ana, aqui continuando. A Ana é, postou tinha até a Ana Picasso, tá aí no chat, né? Ela tinha compartilhado a diferença entre tokens fungíveis e não fungíveis. Eu vou colar o link para vocês. A gente sempre fala sobre esse esse tema, né, a diferença do token fungível. E qual a diferença entre o fungível e o não fungível, né? O não fungível, aqui a galera do bloco sabe, a gente sempre fala, ele é único, exclusivo. É uma coisa que é, não tem outras cópias com o mesmo valor enquanto que o fungível é como a moeda mesmo né o Bitcoin todo Bitcoin é igual eles têm o mesmo valor né? você não difere um Bitcoin do outro embora ah, tem algumas instituições aí tentando marcar bitcoins que seriam sujos porque teriam participado de mixers ou teriam participado de transações que, de financiamento de terrorismo e tal isso tiraria a fungibilidade do Bitcoin, mas em regra geral, esses tokens ERC20, que são todos, é, o cara emitiu um bilhão de tokens iguais, não, você não faz diferenciação entre qual token você está né? Bitcoin. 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 E aí, quando você fala em NFT, a gente está falando em tokens não fungíveis. São tokens que são diferentes uns dos outros. E aí tem alguns padrões, né? E aí, eu sempre volto falando também do projeto que eu fiz lá em 2016, do mercado de pokémons, onde eu criei o primeiro protótipo de um token não fungível, com o primeiro protótipo de uma exchange descentralizada, com uma moeda que era a Pokécoin. Então, você tinha os seus pokémons, você tinha a Pokécoin, e você tinha uma exchange descentralizada onde você poderia trocar seus pokémons por pokécoins dos outros participantes, dos outros usuários. Então você poderia colocar a venda seu Pokémon, poderia tirar a venda seu Pokémon, determinar por quanto que você ia vender. O seu Pokémon tinha todas as características do Pokémon. Em que eu fiz esse projeto em 2016 para fins acadêmicos e educacionais, é, para ensinar como que é, você poderia desenvolver smart Contracts... como você poderia desenvolver plataformas tal. E eu apresentei essa plataforma pela primeira vez. Foi num workshop que eu dei lá no Blockchain Center que a gente tinha fundado em São Paulo no, num hackathon internacional. Foi o primeiro hackathon de blockchain que teve no Brasil. Foi a gente que fez lá no Blockchain Center, e aí eu dei um workshop de como criar um, um NFT um, um Pokémon. Nem, a gente não usava o termo NFT na época, tá? O termo NFT não usava. Então era os pokémons como ativos únicos e exclusivos. Era essa, era esse o termo. Se pegar. Algum trecho da minha fala lá vai ver eu falando sobre ativos únicos e exclusivos, que eram os pokémons, uma PokéCoin que era uma moeda, e uma plataforma descentralizada para você negociar os seus Pokémons. Tá, isso tudo eu ensinei lá e essa plataforma está disponível no meu GitHub. É, é acadêmica, é pública, está lá. E aí, essa plataforma ela foi convertida, ela foi traduzida para funcionar no RSK. E foi o primeiro Smart Contract funcionando em RSK. E eu fui para Buenos Aires dar uma palestra de como, como desenvolver plataformas em RSK. Na época era Rootstock ainda. É... Inclusive ajudei os caras a resolverem um monte de coisas no, na máquina virtual lá, porque não estava funcionando. quando Não, eu fui lá colocar o Smart Control que não funcionava. E aí teve que fazer mudanças aí pro. Porque tinha um monte de coisa quebrada ainda no, no RSK na época. né Bom, então. A diferença, né? a gente fala aqui ó, tipos de tokens, né? fala muito em tokens utilitários, que dá é, ao proprietário desse token acesso a produtos, serviços tal, e os tokens securities, que são parecem ativos mais tradicionais, como ações, participações, te dá direito à governança tal, e ele acaba caindo na casa do security. Né? Aí ele fala do que é o fungível não fungível e é bacana aqui que é, as principais, esse, eu, eu gostei muito desse infográfico aqui, desse texto que ele fala, fungível características principais fungível é divisível, não fungível não é divisível né, fungível não é único fungível é o, o fungível você pode trocar um pelo outro o não fungível não, né para uso no mundo real. Fungíveis, os seus para pagamento, para armazenar valor. Não fungíveis, propriedade intelectual, títulos acadêmicos, arte, composições, gaming, utilitários. É, você pode utilizar também para ativos como ações, como a participação em empresas e acessar serviços, subscrever a, a serviços e produtos, tal, né? A tecnologia Normalmente, a tecnologia usada normalmente é o próprio blockchain. Embora com os tokens ERC20, que é normalmente. Os tokens ERC20, eles são, é, são criados em cima de outro blockchain. E os não fungíveis todos são criados em cima de outro blockchain. Né? Aqui está errado. Tá? Porque quando você coloca a um blockchain, o ERC20 não necessariamente... É o, to é o próprio token do blockchain, não é o Ether do Ethereum. É um token como o ABC, o Anti-Bureaucracy Coin, no Ethereum. Aqui está errado. Aqui está errado, tá? Já o não fungível, o ERC721, o ERC1155, que é aquele que a gente emite para os badges do bloco, né? Então, dados... Armazenados. Um armazena o valor, o outro armazena dados. Tá? Então são tokens, são fichas. Né? E... Então ele vem explicando aqui como que você cria um tal, como comprar ou vender. Aí ele fala que você pode ir numa plataforma, como o Harry Bonif, OpenSea Open né? é prós e contras. Então, por exemplo, PROS. O NFT permite ao artista receber royalties pelas vendas futuras do seu produto de arte, né? Ou quando a arte vende pela primeira vez. Por exemplo. E, então, isso nunca aconteceu no mercado de arte antes, por isso que o pessoal tá tão maluco. O mercado de arte, a gente vai falar em música, música é arte, tá? Música é arte. Filme é arte. A gente acha que filme não é arte. É arte. Você pode não gostar, mas é arte, documentários, tal. Tá. Né? Contras... Aí ele fala assim... Como, assim como fotos podem ser replicadas... Fotos digitais podem ser copiadas... Duplicadas... Idênticas à original... E criar muitas reproduções... A diferença... É que uma é assinada pelo autor... E a falsa não... Né? A diferença é que a falsa não... Então aquela galera fala... Ah, Deu um é, botão direito... Salvei a imagem. Agora eu sou dono desse NFT. Não, meu amigo, você não é dono desse NFT. Sinto lhe informar. Sinto lhe informar. Você pode até lançar ele como NFT. Vai ver se você vai conseguir vender pelo mesmo valor da arte original, né? Por quê? Porque não está assinada pelo artista. Não tem o um artista que assina a arte por trás. É, então, e é um mercado gigante, tá? E aqui tem alguns guias, inclusive. Então esse link, eu não sei se eu botei no chat. O link vai para o chat e vai para a descrição do vídeo. Tá? A descrição do vídeo também vale a pena dar uma olhada Obrigado Ana por ter compartilhado Eu não tinha visto esse artigo ainda Não sei nem se é novo Vamos ver a data Não tem data Não tem data não tem, Mas tá aí Tá aí, tá aí para vocês Tá, tá aí uh, Bom Polkadot já vamos passar para Polkadot que eu queria muito falar de Polkadot. O Luciano Rocha mandou ali no chat, né? A mesma coisa que eu comprar a Mona Lisa na 25 de março pensando que tem o original da Vince em mãos. É exatamente isso. É exatamente isso, né? É exatamente isso. Valeu, valeu a analogia, Luciano. Ótima analogia. É isso mesmo, né? Não é igual, cara. Não é que assin... é... tem assinatura original do artista. A diferença é que numa obra de arte como essa, os caras vão lá olhar se a assinatura do cara é compatível com a assinatura de outras obras reconhecidas, tem uma autenticação da obra, né? tem um monte de coisa lá para validar. E no mundo digital era muito difícil de ter. E agora pela primeira vez você tem. Né? Então. O Petri, né? seria legal se a chave de jogos só sem tokens, tem um mercado de jogos digitais usados. Mas, então, até tem, até tem, e tá surgindo, tá, Petri? Porque é, a chave de acesso ela acaba, ela não pode ser. Na verdade, ela vai acabar sendo craqueada de alguma maneira. tá? Mas você pode você pode limitar. O acesso a, usando essa chave, utilizando o NFT como chave. Então já tem blogs utilizando essa tecnologia, já tem é, plataformas utilizando essa tecnologia. Né? A original mais mesmo, a gente dava desconto para usar a plataforma se o cara tivesse um stake de ABC na conta. Quanto mais ABC ele tivesse, maior a, a porcentagem de desconto que a plataforma dava. É, era bem bacana. Tá? Então vamos falar de Polkadot. Polka. Acabou de virar público depois de cinco anos desenvolvendo, de cinco anos desenvolvendo, virar público, avisar que eles estão prontos para lançar a série de paratins que eles têm. fizeram um tweet ontem falando do lançamento, é né, que estão prontos. Eles, uh, na verdade, o cara falou num evento. Ele deixou claro no evento, ele falou: olha, tem uma diferença entre estar pronto e estar maduro. Né? Entre estar pronto e estar maduro. Eu falo tá pronto. Não significa que tá maduro. Tá pronto não significa que não vai ter bug, que não vai quebrar, que não vai deixar de funcionar, tal. Mas eles tinham lançado a Kusama esses dias, uns meses atrás, que era tipo a testnet e agora vão fazer o lançamento da Mainnet. E neste momento do lançamento da Mainnet, Tá aqui ah, cadê? Vou pôr no chat pro lançamento da Mainnet. Eles estão fazendo uma espécie de leilão de slots de projetos que vão apresentar suas propostas, vão participar de um leilão né? para receber fundos e poderem ser alocados lá. Isso é legal e eles estão com os slots abertos, estão com os primeiros leilões acontecendo. Isso, essa história do leilão aberto, do de estar tá pronto, de terem feito esse esse anúncio, ter publicado, tal, estarem prontos, é até legal porque as propostas, né, é, até a proposta para fazer os leilões desses slots, dos projetos que vão ser alocados na, na Polkadot, foi feita através de proposta e governança on-chain. Então, até isso foi publicado e registrado em blockchain, até a votação da proposta tem a descrição, os argumentos hash da proposta tal, aí tem os votos, cara, muito legal a plataforma de governança on-chain aqui muito bacana, então foi votado, foi aprovado os, os slots estão lá o, o leilão vai acontecer e isso fez com que a pouca tivesse dado um salto em valor, teve um pulo aqui muito claro de ontem para hoje, né? A partir do momento em que o anúncio oficial foi feito. Então, o que eu vou fazer? Eu vou abrir, como isso, esse, esse pulo foi de ontem para hoje e hoje ele está lá bonitão ainda, né? Tá super Positivo, tal a gente vai olhar para amanhã o DOT da pouca DOT, como que ele vai estar tá amanhã, dia 15. Se a variação vai estar tá positiva ou negativa, para vocês apostarem os seus bloquitos. E está aberto neste exato momento, tá? DOT foguetão do Bezos. É, oh, por falar em Foguetão do Beso, vocês viram ontem? Capitão Kirk foi pro espaço? O Fábio me chamou e falou, cara, tá há 10 minutos. Me chamou lá no Discord e falou, cara, tá a 10 minutos. Assiste aí. Cara, genial. Oh, ele tá com 89 anos, cara. Capitão Kirk, 89 anos. Direto, direto. Do, da, da série de ficção científica para o espaço, cara. Ele tava ultra, assim, logo que ele pousa, tava com as pernas bamba, coitadinho, né? E cara, ele tava claramente emocionadíssimo. Ele falou em questão de segundos, é tudo azul, de repente é tudo escuro. Ele falou: será que isso é o significado da morte? cara assim, ele tava, ele tava filosofando. Foi lindo. Foi lindo. É, ficou segundos no ar, né? Ficou assim. A velocidade zero. A velocidade zero. Não ficou nem um segundinho. Né? Porque a hora que chegou em velocidade zero, ela começou a cair. Porque foi na borda foi na borda da grávida. Foi, foi no limite onde o pessoal fala é espaço, não é espaço. Da tá? atmosfera terrestre, né? Foi no, na borda. Foi lá onde, onde termina o domo, né? Foi, foi lá batendo o domo, né? Foi batendo o domo. E aí é, ela voltou. Mas, cara, assim, que tecnologia que o Bezos está tá aplicando também, né? Que tecnologia que o Bezos está aplicando? O foguete voltou maravilhosamente bem, pousou no lugar certo, deu uma desequilibrada e foi corrigido em tempo real. Cara, aquilo é lindo, porque quando a gente vê simulação em, com inteligência artificial, a gente vê simulação. Eu, eu lembro quando eu estava na faculdade lá em 1320, né? Que estava na faculdade com o Fábio Oliva, que já, faz, já tinha feito outra faculdade, inclusive, né, Eu fiz um projeto. Foi meu primeiro projeto em Visual Basic foi um joguinho desses do foguetinho que você tem que pousar o foguete na marca é, com a velocidade X e aí você tem que ir acertando o foguete lá porque o foguete fica todo doidão e você tem que conseguir estabilizar e tal e fazia em cara foi em VB tranqueira toda Visual Basic lá na época né meu primeiro contato com Visual Basic e era muito louco porque você vê o software tentando ajustar e ele dá aquela balançada que deu o foguete né o foguete deu uma, deu uma inclinada ele vem com a rabeta certa e pousa né? Porque ele deu uma balançada, deu uma balançada o foguete lá. E depois a cápsula pousou. E tudo bem, e deu tudo certo. né, E, cara, é eu adoro, eu adoro espaço. Eu adoro espaço. Ainda tenho sonhos de fazer meu próprio foguete. né, tem na, na minha família tem um outro maluco aí, um dos meus irmãos aí. A gente já, já teve, já teve a, a ideia do projeto. né A gente foi atrás de, de, de é, dos propulsores, tudo para montar um foguete é, do it yourself. Não foi para frente por causa do custo. Mas, cara, eu sou apaixonado, sou apaixonado por esse tipo de coisa. E quem sabe um dia, né? Então, ó, voltando aqui. Está aberta lá. Já estamos com 2.645 bloquitos apostados em positivo. 90% acha que estará positivo, 10% acha que estará negativo. Que Polkadot amanhã continuará o seu trajeto rumo ao infinito e além, né? Então temos aí. 10%, 10% acha que chega negativo. 90% acha que vai estar positivo. Se continuar nessa linha aí e negativar, a galera vai. Se você é negativo vai fazer uma grana de bloquito. Grana, né? Porque não é dinheiro. Vai farmar bloquito que não, não acaba mais. tá Então ficamos por aqui com a Polkadot. Ótimo anúncio, ótimo anúncio da Polkadot. Acredito que ela vai trazer interoperabilidade real entre diversos tipos. De blockchains, a tecnologia que esses caras vêm desenvolvendo é fantástica. A primeira vez que eu estive na Estônia, em 2018, eu participei de um, um meetup, onde veio o pessoal da Polkadot falar sobre a Polka. Cara, que projeto sensacional! Eu adoro o projeto da Polkadot, tá? Adoro o projeto de Polkadot. Vamos ver o que vai vir de Polkadot no, no futuro. O, o Kiko falou: O que aconteceria com Bitcoin se um flare solar acabasse com a conexão de internet? Kiko, se um flare solar acabar com a conexão de internet, talvez a gente tenha certos problemas com a humanidade, tá? Porque um flare solar desse traria tanta é, tanta radiação que as pessoas poderiam ter câncer e parte da população estaria comprometida, né? Porque para acabar com a conexão de internet tem que esse flare solar ele tem que ser forte o suficiente para causar, para irradiar, inclusive onde é noite. Concorda? Tem que ser forte o suficiente para essa radiação acabar com a conexão, Wi-Fi, eletricidade também onde é noite não só onde está exposto diretamente à luz solar, mas também onde não está a gente vai ter problemas maiores com a galera que tá, estaria diretamente exposta ao sol fritando. Fritando. É f-humanidade se isso acontecer. Eu acho que a internet acabar é o menor dos nossos problemas. Caso, caso, caso tenha um flare solar capaz de acabar com a internet, a eletricidade foi para o espaço, né, eletricidade foi pro espaço e a cara, um lado do planeta frito, frito. E aí, se o planeta Terra for um ovo, pode ser que nasça alguma coisa daí, né? Melhor não né? É melhor não, né? Porque vai que choca, né? Vai que choca. Então, já aconteceu no passado, mas é local. Já aconteceu no passado. É lo... é, até flare solar ser capaz de causar um distúrbio na, na rede elétrica, nos wi-fi, tudo já aconteceu local e, e volta, né? Dá instabilidade, dá uma piscada e volta, né? É, se fritar um lado do planeta, o outro não fica melhor? Depende do lado que eu tô, se eu tiver do lado errado, vai ser pior. Né? Porque entre melhor e pior é muito relativo. Melhor e pior depende do lado onde você está. No meu caso, onde eu estou. Se for acontecer, se tiver que acontecer, eu, eu acho que o melhor lado é o lado onde você está. Né? <laughs> então, o melhor é relativo qualquer coisa vai ser melhor do lado que você está. Digamos que você está do lado ruim porque estamos do lado bom. Eu não sei, Nômade. Eu tô no meio, cara. Eu tô entre os dois. Se acontecer no Brasil, vai ser bom para os japoneses. Se acontecer no, no Japão, vai ser bom pro, pra quem tá, né? Que é mais ou menos do outro lado da terra. Eu tô ferrado, cara. Eu tô no meio. Eu não sei. <laughs> Não, eu tô brincando, obviamente eu tô brincando, RJ. Sem sombra de dúvida, o que acontecer de um lado, o outro lado vai vai ter que recomeçar de alguma maneira. Tem um anime, tem um anime chamado Doctor alguma coisa, tem um anime chamado Doctor alguma coisa, em que uma coisa assim acontece na Terra. E aí o quem sobrou porque foi a energia elétrica, foi a comunicação e foi a tecnologia. Porque o que tinha de tecnologia queimou. E aí queimou na Terra toda. Os seres humanos que, que sobreviveram tiveram que se virar de alguma maneira e começar a repopular e reconstruir tecnologia e tal. E aí o povo começa do zero de novo. Dr. Stone, Dr. Stone, é esse aí mesmo, Inácio. Dr. Stone. É, um braço vai ficar mais moreno que o outro, né? Vai ficar mais bronzeado que o outro. <laughs> o domo protege. <laughs> é, ó, ó, o de em empreendedor nato. Empreendedor nato, né? Oportunidade de abrir uma fábrica de protetor solar. Tá na, na hora, né? É, vai que vai, né? Bom, caminhando para finalmente aqui, gente. Eu queria falar um pouquinho. Último tema, que já deu, deu duas horas já. Quero falar sobre DIDs, tá? Como último tema de hoje. Depois passar só para falar da Visa lá, mas é rapidinho. Mas falar sobre DIDs, que eu acho que é ultra importante. E que, na, na, para mim, para mim, Edilson Osório ele pode vir a ser tão importante quanto o bitcoin é para a libertação e, e financeira das pessoas, né? No lado no lado econômico, o que o bitcoin faz o lado econômico, eu acho que as DIDs fazem para outros aspectos da vida das pessoas e elas estão correlacionadas. Uma não existirá sem a outra. Uma não existirá sem a outra no futuro, tá? Então, o que, que são esses identificadores descentralizados ou as identidades descentralizadas. Sei que eu já falei sobre isso várias vezes, mas sempre sempre vale a pena voltar no assunto, né? Hoje as nossas identidades elas são controladas por empresas. Elas, é, por exemplo, Facebook é um silo de informação das pessoas. O Google é um silo de informação das pessoas. O governo brasileiro, provado com vazamento dos CPFs de 200, mais de 200 milhões de pessoas, é um silo de informações sensíveis, informações das pessoas. Né? Então, hoje, tudo que é relacionado a dados nossos estão centralizados estão, é, tem dono. E o dono não somos nós. Donos são eles que estão produtizando as nossas informações sobre nós, né? Estão produtizando e ganhando muito dinheiro em relação a isso. E aí você tem como eles controlam a informação, eles como eles controlam as identidades das pessoas? Olha o que bate o desespero no ser humano hoje, quando, por exemplo, ele perde uma conta no Facebook. Ele é banido de um Facebook, ele é Perde uma conta no Google. Né, cara, você perdeu sua conta no Google, você perdeu muita coisa da sua vida. Você perde uma conta no Twitter. Menos mal, Twitter é tudo público lá. Né, mas esse negócio de perder a conta, você está perdendo parte da sua identidade, você está perdendo o acesso, porque eles controlam o seu acesso a você se expressar como indivíduo. Então, só dentro do Facebook eu provo que eu sou eu. Dentro do Google, eu provo que eu sou eu. Dentro do Twitter, eu provo que eu sou eu. E são muito poucas as, uh, uh, as interações entre essas diversas identidades, porque é interesse dessas plataformas manter a sua identidade centralizada para continuar fazendo dinheiro, certo? Então, essa é uma premissa que a gente parte para a descentralização da identidade a partir do momento em que eu assim como eu tenho as chaves privadas do meu bitcoin, eu tenho a chave privada da minha identidade que dá acesso aos dados que eu quero compartilhar ou não. A partir desse momento em que eu sou dono da minha identidade, eu posso ter instituições alocando, colocando credenciais nessa minha identidade. E essas credenciais que estão na minha identidade, passam a fazer parte do que eu quero mostrar. Então, ao invés de eu ir na universidade para perguntar se aquela pessoa se formou lá, ou eu ligar para o emprego prévio de alguém para pegar é, qualificações da pessoa, saber se a pessoa era um bom, trabalhava, é o direito e tal, ao invés de fazer isso, a empresa coloca a posição que ela trabalhava direto na minha identidade. Por que isso? Porque no futuro eu vou utilizar isso como controle de acesso. Eu vou bater meu crachá, bater meu crachá e é dose, né? Vou apresentar um, um QR Code na, na Catraca. A Catraca vai ler, vai ver que eu sou eu. Vai chegar o elevador, já vai abrir e vai me levar para o meu andar. Porque eu tenho a credencial de acesso àquela posição. E isso eu carrego comigo, provando que aqui eu trabalhava naquela instituição. Né? Então, esse tipo de coisa. É, vai fazer com que a, a identidade das pessoas seja posta nas mãos das pessoas. Assim como o Bitcoin traz o poder e a independência financeira de volta para as mãos da pessoa, as identidades descentralizadas também vão fazer isso diretamente para a pessoa. E ela não precisa estar tá necessariamente vinculada a um blockchain. Se estiver, melhor. Por quê? Um blockchain como o do Bitcoin. Que foi concebido como uma time chain, e a gente já viu isso aqui no, aqui no Morning Crypto, para você poder fazer timestamp de ações no tempo, poder pôr um carimbo de tempo em determinadas ações, tudo aquilo que foi colocado na sua identidade vai estar tá registrado em uma rede que é a mais segura, a mais distribuída e a maior de todas e mais confiável. Por isso, tem alguma, algumas iniciativas utilizando o blockchain do Bitcoin. Para poder fazer o registro dessas credenciais na sua identidade, a gente viu recentemente algumas empresas como a Mozilla e o próprio Google se opondo às identidades descentralizadas no browser. O browser a gente entende que é um meio de acesso e de uso às identidades descentralizadas que. Facilitaria é, o acesso pelo mainstream, traria o acesso do mainstream para essas ferramentas. Né? Porque você não precisasse ficar criando um app específico para cada coisa, poderia estar tá no browser. Os caras estão se opondo. Tudo bem, eu acho que a gente vai superar esses obstáculos porque eles estão partindo das premissas erradas. Né? Você não precisa necessariamente de um blockchain, embora seja muito desejável o uso de blockchain. Uso de blockchain por quê? Porque, quando você tem a sua identidade descentralizada, você pode registrar num blockchain onde vai se encontrar as informações extras referentes àquela identidade. Porque a identidade descentralizada, em si, é um número, é como o um endereço de Bitcoin. Você vai ter um endereço que é a sua identidade, igual o endereço do Bitcoin. Né? Só que, registrado num blockchain, pode ter o um endereço onde você vai encontrar outras informações como por exemplo as credenciais da faculdade do, do seu trabalho é, provas de arte que você quer emitir a partir da sua identidade ou pseudônimos emitidos a partir da sua identidade porque você pode emitir subidentidades baseadas na identidade principal também onde você vai encontrar essas informações como é no NFT que você vai no, no smart contract encontrar o endereço Onde os metadados estão. É mais ou menos isso, tá? Porque a sua identidade passa a ser um, um NFT também. E aí você vai ter no, no, no blockchain o um endereço onde você vai encontrar os outros metadados. Aí se alterar, vai ter um novo registro no blockchain. Então, até tal data, era tal endereço. A partir dessa data é esse endereço. Né? E aí você poderia manter nós com os seus dados pessoais. Obviamente, você poderia utilizar um Umbrel no futuro, contratar um Umbrel para que eles guardem esse nó com os dados. Mas lembrando, se você não tem a chave privada, você não tem sob seu, seu Bitcoin. Se você não tem os seus dados, seus dados não te pertencem, né? Poderia ficar indisponível nas mãos de outra empresa. Então você poderia ter sob seu controle um lugar, um nó que contenha os seus dados e esse não é mantido por você e uma alteração nesses dados vai refletir com uma transação no blockchain para apontar se aquele dado é autêntico se não é autêntico e aí na hora que a empresa emite a credencial de acesso ah o Edilson era é, product manager sei lá ou CEO ele emitiu essa credencial eu vou lá e registro essa emissão da credencial no blockchain e coloco essa credencial no meu servidor quando eu quiser, de maneira criptografada, depois eu vou lá e vou disponibilizar para alguém, pode aparecer. Olha, é, essa essa instituição está solicitando a credencial que foi emitida, eu aceito essa credencial emitida por A, B ou C. E aí, o plataforma, se você tem a credencial emitida por A, B ou C, que foi assinada digitalmente, e a gente viu sobre assinatura digital ontem aqui no Morning Crypto, você tem essa credencial assinada pelo emissor, ele te permite... Acessar permite receber, permite que você faça controle de acesso e tal. Então, tem um post de, muito recente na Bitcoin Magazine falando sobre identidades descentralizadas. Então, ele fala o que é, fala do porquê, fala do problema de mais de um bilhão de pessoas não terem identidade e a gente sabe que a falta de uma identidade não te provê acesso à justiça, não te provê acesso à educação, não te provê acesso à saúde. E a, a economia. Né? Os bancos não te querem. Se você. ao o sistema um financeiro, você, os bancos não te querem se você não tem uma identidade. Então a falta de uma identidade te limita. No planeta, temos mais de um bilhão de pessoas sem uma identidade formal no planeta. Né? Isso é muito ruim. Então os caras vêm aqui mostrando os padrões de DID, como eles já estão se formando. Né? Você sabe que é uma identidade, um método, algum identificador específico para esse método. Ah, ele é feito no Bitcoin ou de tal plataforma ou tal, ou foi utilizado tal método. tá aqui, né? já existem certos padrões. Como que isso funcionaria no, num blockchain? Eles até brincam aqui falando de time chain. Né? Você tem as informações iniciais. Aí você isso é registrado no, no, no blockchain. Ah, entrou uma informação nova foi registrado no novo bloco. Aí ah, entrou uma outra informação nova, foi registrada no novo no novo bloco e as informações vão sendo registradas lá e para sempre estão registradas. Então se você mantém um nó de validação dessas informações, ele só precisa varrer, encontrar as transações específicas relacionadas à identidade e montar esse histórico e e você não precisa de um novo blockchain para isso. Você só precisa de uma rede de nós. Que consigam identificar essas informações que foram registradas no blockchain. É isso que a Blockstack estava fazendo, que a galera que criou o OneName, uma das primeiras é, iniciativas de identidade em blockchain, eles criaram o Blockstack, que fazia exatamente isso. É um programa que você roda no nó do Bitcoin, ele identifica as transações que foram registradas é, relacionadas à identidade e monta o histórico. Você não precisa, você não tem problema de consenso, porque o consenso, é quem faz é o Bitcoin. A informação está registrada lá, né? E você usa toda a infraestrutura do Bitcoin podendo tirar mais proveito dessa, dessas transações. E aí, a Microsoft, alguns anos atrás, ela, ela começou uma, a apoiar um projeto chamado Ion, que utiliza o blockchain do Bitcoin para fazer o armazenamento dessas transações de informação. E os nós. Ion consolidando as informações buscando no, no blockchain do Bitcoin, muito baseado no que a Blockstech estava fazendo há muitos anos atrás, né? Isso é muito, muito, muito bacana acontecendo. É só para login? Não, não é só para login. A gente, a gente falou aqui, né? Você pode, por exemplo, até ele dar um exemplo aqui de compartilhar playlist. Você tem a sua playlist, você compartilha a sua playlist assinada pelo, pelo seu ID com diversos esquemas, diversas plataformas. Né? Você tem credenciais verificadas. Né? Você tem a sua casa emitida, a propriedade da sua casa emitida pode ser pelo cartório, pela entidade de registro de imóveis na sua identidade, provando que você é dono daquela residência, que você é dono daquele veículo ou daqueles veículos, que você é dono daquele celular que você é dono daquele número de celular, que você é dono daquela empresa, que você possui ações daquela, ou participação naquela empresa, que você, cara, as, as possibilidades são infinitas que você tem aquela graduação porque a universidade emitiu a graduação na sua identidade, né? Então, as identidades descentralizadas elas vão ser tão importantes Quanto o Bitcoin, quanto o Bitcoin te possibilita independência financeira, sua independência econômica, a identidade centralizada vai permitir sua independência como pessoa com seus dados, ao invés de eles serem gerenciados, controlados por entidades centralizadas, você que será o dono dos seus dados vai definir para quem você mostra, o que você mostra e quando. E o Ion aqui é, é, eles explicam né do porquê que eles escolheram o blockchain do Bitcoin, eles falaram, cara, por que é o mais descentralizado? É o menos censurável, né? E eles até brincam, que é o único e only one time chain. É o primeiro de todos, né? É o primeiro de todos. Ah, Aí eles vêm falando né, de credenciais verificáveis, tudo isso que a gente já comentou, como que isso funciona no ION, pegar o exemplo aqui do ION mesmo. Né? Fala sobre as, a, os hubs de identidade, então você pode ter validadores de atributos assi, é, confiáveis que eles vão assinar aquele atributo. Ah, eu verifiquei o seu endereço. Então você tem lá, Magazine Luiza verificou seu endereço, Amazon verificou seu endereço. Cara, se você tem o seu endereço validado ou verificado pela Amazon, muito provavelmente. Você mora naquele lugar porque ele mandou alguma coisa para sua casa. Magazine Luiza mandou alguma coisa para sua casa, né? Então você quer um endereço? Olha, cara, eu Está mand... aqui o meu endereço? Tá, mas eu quero um comprovante de endereço. Tá aqui, ó? O endereço validado pelo Magazine Luiza ou o endereço validado pela Amazon pode ser muito mais é, seguro do que um, uma foto de um comprovante de endereço que pode ser fraudado. Não pode. Que o comprovante de endereço, eu vou lá e edito, faço um Photoshop, altero o comprovante de endereço, bato uma foto e mando como comprovante de endereço. Cara, quanta gente faz isso? Quanta gente frauda documento que o pessoal pede comprovante de não sei o quê. O cara bate uma foto. Foto, cara, você faz um Photoshop em minutos hoje. E frauda, né? Agora, se você tem o seu endereço assinado por um Magazine Luiz ou por uma Amazon. Na hora que você entrega, o cara, o cara olha e fala assim: opa, a Amazon mandou alguma coisa pro endereço desse cara. Provavelmente esse endereço é válido, né? Assim como o telefone e outros dados. Então, todos esses atributos que a gente tem poderão ser validados, entregues na nossa identidade, como atributos assinados. né? É, você, carimbo. Você pede para criar um carimbo, o cara faz o carimbo. O cara faz um carimbo. Pô. Eles vão em outros usos, né? Mensageria. Olha só que legal. Se você tem um nó que é seu, esse nó tem as suas informações de identidade, dados pessoais, dados que você normalmente compartilha, documentos assinados como essas credenciais de faculdade, de empresa, de tais coisas, né? Que você tem lá. Tá tudo na sua identidade. Aí, você poderia ter um sistema de mensageria também. Se você tem sua identidade, sua identidade é criptográfica, eu não poderia mandar uma mensagem para você criptografada que ficaria guardada somente de maneira criptografada no seu nó e que só você com a sua identidade conseguiria descriptografar? Não seria fantástico eu ter o controle sobre o meu nó? Isso e... Sobre a minha identidade... Sobre o meu nome e os meus dados estão... Inclusive sobre as mensagens... Que são enviadas para a minha identidade... E se essas mensagens... Por serem assinadas... Também pudessem evitar a spam... Porque eu escolheria de quem eu quero receber... Correto? O nó é meu... Só entram mensagens... De A, B ou C... Ou com a reputação A, B ou C... Ou que tenham a reputação... Validada... Por tais uh, aí terceiros que fizeram a validação, mas são empresas que estão só fazendo validação. É um, é um nicho de mercado. Que a validação não precisa ser inteira de uma empresa só. Pode ser só um terceiro emitindo uma validação de que, olha, isso aqui é uma empresa, não é um robô. E aí, se eu tenho uma, alguma, alguma instituição, alguém validando, se você, é uma, se você é, um, é uma pessoa ou uma empresa e não um robô. Eu poderia habilitar meu nó para receber uma mensagem dela. Eu acabaria com o spam na internet. Só com isso. Só com isso, né? Aí eles vêm com várias, ó. prevenir deep fake, sequestro social, né? Sequestro social. Eles falam aqui, né, que é, tem conflito de interesse entre o que é bom para o público e o que é bom para o Facebook, por exemplo mensagens fake news se tudo que eu publicar tiver sido assinado com a minha identidade se isso virar um padrão, onde tudo que todos publicam é assinado com a identidade da pessoa ou com o um pseudônimo assinado pela identidade da pessoa cara, se alguém pegar o que eu falei, trocar e republicar na internet não vai ter a minha assinatura então, qual a credibilidade daquele conteúdo, se não fui eu que criei? Vai chegar um ponto no futuro, tenho certeza, vai chegar um ponto no futuro, em que no momento em que eu sou entrevistado e a entrevista está pronta, o, o redator, o jornalista terminou de redigir, redator validou, editor revisou, revisou e tudo toda aquela, aquela aquele monte de gente que tem dentro da, da, das editoras ou dos portais Validou, vai ser publicado. Edilson, se assina esse conteúdo, vai é para provar que eu falei. Eu posso assinar só um coach, eu posso assinar só uma fala. Eu não preciso assinar o conteúdo inteiro. Eu posso assinar só aquele trecho. Imagina que maravilha se todo mundo que produz, os jornalistas, os escritores, na hora que eles fossem publicar os conteúdos, e pedissem, cara, manda um quote seu sobre isso aqui? Se eu pudesse mandar o quote e pudesse mandar o quote assinado e ele publicasse a assinatura digital daquele quote provando que fui eu que emiti aquela fala. Eu sei que tem gente de mídia no chat aí, não sei se estão escutando ainda, mas fica a dica. Isso é coisa da minha cabeça. Isso eu não li em lugar nenhum, cara, mas eu acho que seria o máximo você poder ter quotes e poder confiar que aquele coach foi emitido por aquele cara. Não é alguém falando que escutou, não. Porque dessa maneira você vai ter a mídia que é crível e a mídia que não é crível. Você consegue a partir desse momento ter o discernimento de qual informação é verdadeira e qual informação é falsa. Pode ter o post assinado pela, pela, pelo portal Pode ter o quote, a frase, aquela tag, aquela coisa, assinada por quem a emitiu. E a, a, a assinatura digital poderia estar compilada no final do texto. Né? Não precisa estar logo embaixo, porque é feia né? aquele monte de caractere, pode tirar, né? pode deixar estranho o texto. Não, pode ter uma nota ali, você verifica. Ah, quero verificar. Vai lá no, naqueles validadores que eu mostrei ontem e verifica se aquele conteúdo daquela assinatura é o mesmo da assinatura digital. Você pega o texto, pega a wallet e bate com a assinatura digital. Só com a Original My já dá para fazer isso hoje. Só com a Original My já dá para fazer isso hoje utilizando o app da Original My, tá? Para assinar. Então, esse tipo de coisa vai mudar. Uh, o, o fake news vai mudar os deep fake vai mudar tudo vai mudar tudo tá vai mudar tudo e vai ficar mais fácil ainda de verificar quando imagina se isso estiver implementado no seu browser no futuro você vai lá importa sua identidade ou uma uma sub identidade não precisa ser você pode ter uma identidade master você pode criar uma identidade para cada browser mas elas vão ficar vinculadas uma a outra né? Porque uma assinou a outra. E aí você não precisa ter expor a sua chave privada principal no browser que pode ser hackeado. Não, não precisa. Pode ser uma subidentidade. Você só precisa vincular essa subidentidade à identidade principal e acabou. Se aconteceu um hack, continua sendo você, mas vazou uma subidentidade, não a sua identidade principal que foi utilizada para criar as outras, né? Isso tudo é possível. Então, como tá aqui? ó, phishing, online fraude. O site, você saber se aquele site que você, aquele e-mail que você recebeu tá assinado pelo emissor, pelo banco ou não? Só de olhar para e-mail, né? É, saber se é um e-mail de phishing ou não. Saber se aquele site onde você entrou é o site é é oficial ou não? Ah, tudo bem, hoje tem o certificado digital, ninguém olha, né? <laughs> já, já deveria, né? A galera, não olha. Streaming de Música, novos modelos de negócio, tal. Então esse modelo já existe uma recomendação feita pelo W3C, já existe, tá? Os browsers, aí no caso Mozilla e Google, estão se opondo. As grandes redes se opõem a implementar. Mas essa é uma briga que a gente tem pela frente e que a gente tem que continuar lutando. Porque só part... eu reforço, só a partir do momento que tivermos controle sobre a nossa identidade na internet, assim como o Bitcoin nos proporciona o controle sobre a, a nossa vida financeira, a gente vai ser soberano na internet. Tá? Só o lado econômico, só o lado financeiro é muito importante. Não estou desmerecendo, É muito importante. Mas a identidade digital é tão importante quanto. É tão importante quanto. Né? E aí a gente. Aí ele vem falando sobre por que o Bitcoin de ID. Né? Eu já expliquei lá no começo, já deu spoiler no começo. Porque é a mais segura, é a mais descentralizada, é a que tem maior hash rate, né? É a que tem. Tá mais tempo no mercado mais confiável e aí né nesse nesses nesses momentos finais aqui eu vou chamar de volta o Ricardo aqui para bater um papo Se você acredita que a web não deve causar danos à sociedade se você acredita que a web é para todas as pessoas e deve apoiar a comunidade e o debate saudáveis. Se você acredita que a segurança e a privacidade são essenciais e que a web deve permitir a liberdade de expressão ao mesmo tempo em que o faz possível para as pessoas verificarem as informações que vêm, se você acredita que a web deve ser transparente e aumentar o controle e o poder dos indivíduos, e se você acredita que as pessoas devem ser capazes de renderizar o conteúdo da web como quiserem, então você deve apoiar um esforço para trazer ditos para navegadores da web e a rede mundial de computadores. O imperativo moral é a grande demais para ser ignorado. O mundo precisa de uma internet que ofereça aos usuários a identidade e a autonomia de dados que eles precisam e merecem. E com energia equivalente gastem luzes de Natal. Podemos capacitar usuários em todo o mundo e fazer a humanidade avançar para o melhor. Pois é, pois é. Isso é o que eu acredito. Tá? É como se fosse um manifesto. Eu realmente acredito nessa, é, nessa informação, nesse conteúdo. Tá? É... essa história de ah, a identidade descentralizada no browser é ruim porque o Bitcoin tem proof of work proof of work é ruim para a humanidade não cara a partir do momento que você começa a utilizar o próprio Bitcoin para outros usos você está diluindo a capacidade né você está distribuindo a, mais a energia que é consumida pelo Bitcoin. Se você ainda acha, se por acaso, depois de 102 Morning Cryptos, você ainda não está convencido de que o próprio Bitcoin não consome tanta energia quanto o pessoal está tentando fazer parecer por aí, saiba que se você puder utilizar o Bitcoin para outros usos mais diversificados, você vai diluir ainda mais. Como por exemplo, utilizando o Ion que não consome nada de energia, é um nó como um nó do Bitcoin, que vai trazer mais funcionalidades ao Bitcoin do que ele já tem e terá num futuro próximo, chegando aí smart contracts de verdade, né? Chegando aí identidade. Então, se você ainda acha que o Bitcoin é só sobre uma moedinha de internet para te trazer liberdade financeira, te deixar rico no futuro como reserva de valor, Saiba meu amigo que Bitcoin é muito muito mais do que você está imaginando, tá? Bitcoin vai ser, vai trazer os DeFi, vai trazer uh, os smart contracts e inclusive iniciativas de identidade digital descentralizada para que você tenha sua liberdade sendo expressa de maneira plena, tá? Ok? Tá claro? Bitcoin é vida, Bitcoin é vida, né? É legal isso. Eu, eu, eu gosto de trazer esse tipo de coisa porque as pessoas têm uma visão, às vezes, de que Bitcoin é só Só uma coisinha ali que vai te deixar rico, é uma oportunidade, né? Ou a galera fica na shitcoins e não, cara. É muito mais. E é muito mais por um motivo muito claro, né? Então, tamo, tamo aí. Tamo aí nesse mercado. Vamos, vamos chegar. É, tô vendo aqui se perdi alguma coisa. Não. Vamos lá? Cadê? Ah, agora o Ed quebrou a galera que vem de curso de cripto. É, falar que o Bitcoin vai fazer maior um ambiente é uma mentira. Pois é. Poxa, Ed, já falar agora que ia ficar rico com BTC. Tomara que fique. E não tem nada errado com isso. S sendo um early adopter da tecnologia, se não ficou ainda, tomara que fique. Mas que o Bitcoin vai ter muitos outros usos além da reserva de valor, que é vendida por muitos aí como a atual única utilidade do Bitcoin, eu sinto muito. Não é, não é. O Bitcoin será usado no dia a dia para muitas outras coisas além da reserva de valor. Eu acho que é uma etapa, a reserva de valor é uma etapa importante para que o Bitcoin possa chegar no nosso dia a dia com. É, para todas as coisas, para muitos, mas não todas as coisas, porque nem tudo você resolve com blockchain ou Bitcoin, mas com grande parte dos problemas que a gente tem hoje, de assassinato de reputação, burocracia e tal, que é a área onde eu estou inserido a identidade digital baseada em tecnologias, blockchain, Bitcoin. Tanto é que a, a identidade do, do, da original mais até hoje é no Bitcoin. Tem um monte de, de iniciativa no, no Ethereum. A gente não migrou. A gente continua com a identidade sendo uma wallet do Bitcoin. A gente acredita nisso, continua acreditando. E queremos dar os próximos passos ainda melhorando futuramente a identidade digital, utilizando o Bitcoin como layer 1 para para isso. É, hoje é caro. Mas é uma transição. A gente sabe que amanhã deixará de ser caro. Né? A gente vai chegar lá. Bom, chegando aqui. Ó. Últimos tópicos, últimos tópicos. NFT sorteio, NFT sorteio. Ó. Sobre o NFTs, as notícias são rápidas, tá? E a gente já vai para o sorteio. Comissão de jogos, de apostas. Tem uma comissão de apostas no Reino Unido. Tá, <laughs> tá, tá pedindo informações, abriu uns questionamentos aí sobre gambling na da Sorari, que a gente viu esses dias, daqueles cards de jogador de futebol de NFT e tal, né? E eles estão querendo que os caras se registrem nessa comissão de gambling em UK. Vamos ver como os caras vão sair. Essa notícia é super nova e eles estão é, fazendo questionamento porque eles querem que comissão de jogo do bicho é. Imagina os caras têm a comissão de jogo do bicho em UK, né? E aí, os caras estão querendo que a, que a Sorari se registre lá para poder operar. Porque senão, já viu, né? Aí é tem que parar de operar porque os caras têm uma comissão de apostas. Que coisa, né? Uma comissão de apostas. A gente falou ontem sobre a Coinbase, que vai abrir uma plataforma de NFT. Eles abriram uma lista, tá? Quem quiser aí. Quem quiser aí. Quem quiser utilizar a plataforma da Coinbase de NFT, ser um early adopter tal, pode entrar na waitlist, list, tá aí o link no chat para vocês. Então ontem os caras anunciaram e abriram a waiting list. E aí eles dão um refera aí aquela coisa, né? Tem, já tem mais de um milhão de pessoas. Se as pessoas entrarem pelo seu refer, aí você é, pode subir na, na ordem da lista tal, para poder ter acesso primeiro. Então, eu acessei. Coloquei lá porque eu gostaria muito de ver como vai funcionar a plataforma dos caras. Tô na posição 1 milhão mil. Não, se de repente, né, se eles lançarem para os primeiros 1 milhão e trezentas mil pessoas, pode ser que eu eu entre. Não, não gosto de refer não vou. Tá aí, tá aí. Bom, é isso. E Avisa fez parceria com um artista NFT que é o Mika Johnson. Não é o Michael Clayton, o nosso artista NFT, o no, mais novo artista NFT aí do, do bloco, tá? Michael Clayton tá fazendo. começando a fazer o lançamento dos seus NFTs, das suas artes. É, ele é um pintor de quadros, já expôs até no Louvre, o cara expôs em vários locais do mundo, em muitos locais, o cara é. Cara, o cara é, é o cara, tá? Michael Clayton, sigam o Michael Clayton. E ele vai começar a lançar os NFTs dele. Eu estou enchendo o saco desse cara desde 2016. É um amigo pessoal meu, né? é Instrutor do método De Rose. Né? Tive o prazer de dar aula numa uma das das escolas dele, né? na escola que ele dava aula lá durante um tempo. O cara, é, além de ser uma pessoa fantástica, é um artista de mão cheia e vai começar a lançar seus NFTs. Então, quem gosta de arte, pinturas, é o cara, tá? Mas não é o Michael Clayton, é o Mika Johnson, tá? É o Mika Johnson é esse. E o, ele a Visa tá fazendo uma parceria com o cara. A Visa, a gente viu que a Visa tinha comprado já um Cryptopunk há um tempo atrás. E fez uma parceria com o cara agora para começar a lançar uma plataforma e ensinar sobre NFTs para a população em geral. Muito bom, né? Manda o refer pra gente ajudar o bloco É conteúdo É verdade é, Se eu conseguir antes, é conteúdo Porque eu trago antes, né, pro bloco Eu não tinha pensado por esse lado, Andrew Eu, eu, sou, eu sou meio cabreiro com o refer Eu nunca passo refer pra ninguém, sabe é, Vocês nunca me viram passando refer pra ninguém Porque eu não faço deixa eu, deixa eu ver aqui Eu nem sei, cara, se eu tenho Porque eu fechei a janela Talvez tenha recebido um e-mail Deixa eu ver, ó, vou até confirmar aqui, ó Será que eles mandaram um e-mail com o Rifer? Não sei. <laughs> não. Ah, mandaram, mandaram, sim. Obrigado, não sei o quê. Não, eu tenho um e-mail com o Rifer, sim. Quer ver? Deixa eu ver se eu pego aqui, ó. Só um segundo. Tomar super cuidado com essas coisas mais sensíveis, né? Não vazar a info. Mas tá. Peraí, peraí, tô pegando, tô pegando aqui, ó. Vou passar a ideia. De repente é verdade, se o pessoal do bloco entra. É conteúdo. Que eu vou conseguir gerar pra galera, porque eu vou entrar antes, né? Ó, tá no chat. Interessante. Obrigado pela ideia, Andrew. Eu não tinha pensado por esse lado. Tá no chat. Tá? Obrigado, obrigado por ter dado essa luz aí. Porque eu realmente eu não passaria. Né? Não. Não faria. Mas tá aí. Se fizer o registro lá para o e-mail na plataforma, tem que colocar e-mail, né? Coloca o e-mail alternativo lá para não te encher o saco. Mas aí você se subir, eu vou ter acesso antes e vou conseguir acessar a plataforma de NFT e poder fazer, né, um review dessa plataforma o quanto antes assim que for liberado. Quem sabe, né? Quem sabe. Tá? Bom, chegamos ao finalmente aos finalmente aqui do nosso Morning Crypto de hoje, onde vamos fazer o sorteio de Bitcoin na data de hoje. Né? Então, se você ainda não pegou um ticket, temos 35 tickets lá. Cinqu temos 58 viewers nesse exato momento escutando o Morning Crypto, mas só temos 35 pessoas participando do sorteio. Né? Hum, não me apoio não me oponho, eu só acho que as pessoas estão perdendo uma potencial oportunidade, né? De pegar um sites aí. O link da Visa, vou, vou postar já o link da Visa. Tá aqui, ó. Tá no chat, Andrew. Tá aí, ó. A parceria da Visa com o... Com, com esse artista famoso de NFTs. Mika Johnson. Tá, só só o perfil do cara você vai ver, tem uma porrada de coisa que o cara tá produzindo. Tá? o Alex não ali já, ó. Não entre, não vale a pena, não escutem o Alex. Não escutem o Alex. Entrem sim. Peguem seus tickets, peguem seus tickets tá registrado antes, Tá? Então olha só, entraram, entraram. Ó. Fiz a chamada 41. Peguem o seu ticket você que está no chat neste exato momento, pegue o seu ticket para o sorteio dos mil sats que vai acontecer em instantes. Então, como sempre, pegou o ticket, pegou. Não pegou o ticket, não pegará mais. Certo? Tá? Então, para o nosso tradicional, o nosso tradicional. Que rufem os tambores e que o um sorteado vencedor de hoje seja riquíssimo no futuro e foi o Elber, foi o Elber, tô aqui imediatamente, o Elber mandou parabéns Elber, parabéns. Parabéns, obrigado aí por estar sempre no chat Parabéns, tá Eu já vou Aqui Como manda figurino Né Como manda figurino Eu já vou mandar pro Elber Neste exato momento Cadê aqui o Elber Ó Eu tô postando pro Elber o link Neste exato momento Tá Cadê, cadê me perdi aqui, caramba. Ó oh, o Welber. Tá aí o link por sussurro na Twitch para você. Feliz ganhador. Você entra lá com a sua wallet Lightning e resgata o seu prêmio de hoje. Tá ok? Já mandei. Já está entregue o prêmio para o Welber. Tá? Galera, obrigado pela participação. Obrigado aí para todos os é, sub, mensagem, áudio, né? Pelos follows, valeu, valeu pela força de sempre. Amanhã nos encontramos aqui novamente para mais um Morning Crypto, sexta-feira, dia de Watch Party do, da série Coins que a gente está assistindo. Tá? Valeu mesmo. Se cuidem, se cuidem se. Lembre-se que estamos numa pandemia. Juíza aí com seus investimentos. Até amanhã, galera. Valeu por tudo. Até mais. Tchau. Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda.